for the tomorrow's challenges. I guarantee real business impact. I help to build safe space to develop the full potential of different people. I design experiences to create a better future. I create narratives that connect and spread new ideas. I support the transformation of people, businesses, and customers. Develop to people like me and different from me to have solutions to their problems. Diversidade, oportunidade, autonomia, aprendizado e conquista. Thank you.
Bom dia, meu povo. Estou aqui olhando pela lateral, na minha tela aqui na lateral. Aê! Bom dia, Lê! Estamos aqui com a nossa intérprete Letícia, estou aqui com o Val, mais um dia de evento, que alegria ter vocês aqui com a gente. Bom, então, para a gente iniciar esse evento, né, dou as minhas boas-vindas, também me apresento, sou Camila Moreira, sou analista de ESG e trabalho aqui na C&T já há algum tempo, estou aqui com a Val hoje, e para questões de acessibilidade vou me autodescrever. Ao meu fundo, nós temos esse painel de projeção maravilhosa criada pelo nosso GGP. Aqui a gente tem um logo do Tech Voices Women Edition, silhuetas de rostos de mulheres representando a nossa empresa. Eu estou com uma calça amarela, estou com um crop de preto, estou com um colar de pedra, estou com o cabelo trançado em tranças Nagô. E você, Val? Olá, pessoal, bom dia. Meu nome é Valesca. Meu nome corporativo é Val, o pessoal me chama aqui na C&T. Eu sou analista de Talent Inclusion e eu estou hoje de óculos, estou com o cabelo black solto, estou com um vestido preto, com uma faixa azul e uma sandalinha. Isso aí. Bom, então para a gente iniciar, vou fazer uma breve abertura aqui do nosso evento. O Tech Voices Women Edition chega para evidenciar as nossas mulheres da C&T. Então, o evento vem para trazer no palco, dando visibilidade a essas mulheres, para que elas compartilhem com a gente suas experiências na área de tecnologia e na liderança. O evento faz parte de um mês inteiro de ações da C&T Global, né, promovendo aí em diversas regiões dos quais nós estamos atuando, em idiomas diferentes. Então, você pode conferir as ações que estão sendo feitas no link do chat. Logo aparece um link aí para vocês no chat do YouTube ou pela nossa bio no Instagram. Nós temos um link lá também. Nosso Instagram é @ciaent. E, Val, conta para a gente um pouco da história desse evento. Legal, bacana. O Tech Voices é uma plataforma de conteúdo feito por pessoas que trabalham aqui na C&T. Ele faz parte do grupo de comitê de diversidade e inclusão e a gente questiona muitas pautas importantes que acontecem aqui e no mundo. Em outubro de 2021, a gente realizou a edição de Black People. E neste mês de março de 2022, a gente traz essa edição de mulheres e foi um evento pensado para todas as mulheres. E se você quiser conferir o assunto e a edição que a gente fez ano passado por pessoas negras, para pessoas negras e para todas as pessoas, é só procurar a gravação que está no YouTube, Tech Voices Black Edition. Isso aí, Val. E para o nosso encontro de hoje, passando a programação aqui rapidinho com vocês, o Women Edition apresenta 4 painéis, todos com presença de mulheres C&T. Na nossa primeira mesa, a gente tem a importância de se falar sobre equidade de gênero nas empresas, com as nossas executivas da C&T falando sobre a importância desse assunto, além de trazer boas práticas que a C&T vem promovendo. No nosso segundo painel, a gente tem um bate-papo mediado pela Val com algumas das nossas lideranças femininas. E a mesa 3 traz o tema Por que a tecnologia? Então, é o tema que os profissionais vão trazer, dividindo com a gente como chegaram até a tecnologia, desafios do dia a dia, emprego digno e crescimento econômico. Para fechar com chave de ouro, a gente tem a mesa 4 com as facilitadoras do workshop I Am Remarkable, trazendo a importância do protagonismo na carreira. Isso mesmo, Ká. E na C&T, os grupos de comitê e afinidade são formados por pessoas dos grupos subrepresentados. E são pessoas aliadas no nosso grupo também. Já o grupo de ação de diversidade e inclusão são compostos por pessoas que executam iniciativas em nome dos grupos minorizados, né, que trabalham aqui na C&T hoje. Esses grupos são pessoas negras, pessoas com deficiência, mulheres e comunidade LGBTQIAP+. Esses grupos, eles são muito importantes, né? Porque eles fazem parte do canal de comunicação e ação aqui entre os colaboradores. Isso inclui todas as áreas de unidade de negócio aqui da C&T. E esses grupos hoje, eles atuam diretamente a fim de promover ações, cultura, diversidade e inclusão também. É por isso que num dia, né, de um marco histórico como hoje, dia 8 de março, Dia Internacional da Mulher, a gente compartilha com alegria as ações concretas que estão sendo movimentadas na C&T desde 2016, construindo um espaço ainda mais seguro para as mulheres que trabalham com tecnologia durante todo o ano.
Minhas boas-vindas a todas as pessoas que nos assistem. Tenhamos todos um ótimo evento. Obrigado, Val. A gente se vê em instantes. Bora lá? Para começar a nossa mesa, a gente vai chamar aqui, nessa call, né, Silvana Xavier, Solange Sobral, Márcia Tessarolo e Ana Caixeta. Bom dia, gente! Bom dia! Bom dia! Bom dia, Camila! Tudo bom? Tudo ótimo! Estamos animadas aqui para participar desse evento incrível com vocês numa data tão especial. É um prazer enorme ter vocês aqui com a gente. Bom, para a gente iniciar, então, esse painel tão importante, a gente vai falar sobre a importância, né, das empresas olharem para a equidade de gênero. A gente vai falar um pouquinho das ações que a CIT vem promovendo e como a gente tem construído, né, como a gente está se concretizando em cima desse True North, desse rumo que estamos tomando. Para iniciar, gostaria que vocês fizessem a apresentação de vocês, né, puderem trazer aí um pouquinho da história, quanto tempo vocês estão na CIT, um pouquinho do cargo. Quiserem dividir também com a gente um hobby que vocês costumam praticar aí fora desse horário corporativo. Então, fiquem à vontade. Vou puxar aqui pelo nome para a gente tentar conseguir concentrar. Silvana, você quer iniciar para a gente? Sim, legal. Obrigada, Camila. Primeiro, eu vou me descrever, né? Sou uma mulher branca, de cabelos castanhos, na altura do ombro, ondulado. Meus olhos são verde acastanhado, estou usando uma blusa branca e estou aqui no meu escritório, que tem um fundo com os quadros e uma bicicleta aqui pendurada. Bom, podem me chamar de Sil, né? Como a Val falou, que o nome corporativo dela é Val, o meu também pode ser Sil. Estou como uma head de transformação digital, uma executiva aqui na CIT. Eu sou mãe de duas meninas, a Júlia e a Luana. Estou na CIT já há 18 anos, né, trilhando assim, a minha jornada aqui de muito, muito orgulho. E um hobby, eu amo nadar, faço natação há mais de 16 anos também, estou sempre firme, às 6 da manhã na piscina, hoje já fui e estou aqui com vocês. Legal, obrigada. Gente, que animada, 6 da manhã? Caramba, Sil, vou chegar lá ainda, hein? Muito bom, obrigada. Solange, quer dar continuidade? Claro, vou aqui. Bom, primeiro eu queria agradecer o convite, né, de estar com mulheres incríveis que eu tanto admiro, que tanto me inspiram na carreira, Ana, Márcia, Sil, obrigada pelo convite nesse painel. Sou uma mulher negra, estou na CIT há 25 anos, entrei como desenvolvedora de software, como a colaboradora número 5. Hoje sou executiva, vice-presidente, partner na CIT, responsável por liderar nossa expansão aqui para a EMEA. Estou em Londres agora. Estou vestindo uma blusa verde, verdezinha, e no fundo da minha tela tem uma parede branca e um quadro de livro. Nem todo mundo está conseguindo ver meu quadro de livro agora. Hobby. Dividir com vocês, acho que o hobby que eu tenho preferido mais na minha vida ultimamente é não fazer nada. Sabe aquela hora assim que você não tem nada para fazer? Que você fica pensando que você vai fazer porque não tem? Esses têm sido os meus momentos de hobby preferido, assim. Mas eu gosto também, assim, o falou, eu acordo todo dia 6 da manhã para caminhar, né, com meu marido. É um momento, né, que a gente aproveita para colocar o papo em dia, para falar um pouco, né, sobre as nossas atividades em casa. Então, é um momento também agradável, gostoso, de exercício físico. Amo andar de patins, adoro andar de patins. Esse é um hobby aí também que eu gosto bastante, quando eu tenho um tempinho. Além de executiva, esposa, também sou mãe de 3 filhos. Meu filho mais velho já é um adulto, de 27 anos, e tenho 2 adolescentes, uma de 18 e uma de 16. Vocês estão vendo aí que todo mundo acorda cedo, né? Então, assim, chegar lá também acorda cedo. Muito bom, colaboradora número 5. Veja só, fazendo muita história na CIT. Que prazer ter você aqui. Muito bom, obrigada, gente. Márcia, quiser emendar com a gente? Vamos lá. Bom,
Bom dia, gente. Primeiro, muito obrigado pelo convite de estar aqui com vocês, com essas mulheres que me inspiram tanto também aqui na CIT, que fazem parte da minha rede de apoio, que me suportaram, né, ao longo da minha jornada aqui dentro da empresa. Bom, meu nome é Márcia, eu vou me auto, né, descrever aqui. Eu sou uma mulher branca, de cabelos grisalhos, de olhos verdes acastanhados, igual a Sil. Muitas vezes as pessoas nos confundem, acho que por conta disso, né? Eu estou usando um óculos pink, né? Estou com uma blusa branca aqui, cheia de flores, né, no tom de azul. E eu estou no meu fundo, aqui é um quarto, tá? Com uma cama cinza. Bom, eu sou uma mulher nascida numa cidadezinha do interior do Paraná, tá? Sou casada com o Érico, sou mãe da Maria Luísa, né? Uma mulher já de 20 anos. Eu trabalho na CIT já tem 20 anos. Quando eu entrei, a Maria Luísa tinha apenas um aninho. E uma curiosidade, apenas 3 mulheres tinham filhos quando eu entrei. A Sola, eu e a Pati Mate. Né? Então, vocês imaginam o desafio que era ser mamãe num ambiente, né, que tinham poucas mães. Né? Eu comecei a minha carreira aqui na área de como engenheira de dados, depois fui para a liderança, né? Hoje eu estou como executiva. Meu hobby é cozinhar. Eu não sou uma mulher esportista que nem a Silvia e a Sola. Meu hobby é cozinhar e eu amo organizar as coisas. Então, se vocês não acreditam, amo arrumar guarda-roupa, amo organizar a minha casa. Eu adoro fazer isso nas minhas horas vagas. Muito bom. E a Márcia traz também na fala a importância de se ter uma rede de apoio feminina, né? O quanto que isso também é importante nessa trajetória. Que legal. Cozinhar, Márcia. Já quero ser convidada para o jantar, hein? Já vou fazer um jabá aqui. Muito bom. Ana Cacheta? Opa, vamos lá. Embora a gente não tenha combinado, eu não sou da turma que acorda cedo, mas eu estou com a Marcinha aí. É um dos meus hobbies prediletos também, é cozinhar, principalmente sem hora marcada, uns dias que dá para fazer isso com prazer, relaxante, assim. É algo que tem me feito muito bem. Principalmente nesse momento mais recente aí da pandemia. Mas vamos lá, deixa eu me autodescrever. Eu sou uma mulher branca, hoje estou usando uma camiseta vermelha, também uso óculos, o meu fundo aqui é um escritório azul, já traz um pouquinho aqui dos meus hobbies também, tem um quadro aqui do Pink Floyd, eu adoro rock and roll, não vejo a hora de ir para um show de rock and roll para recarregar minhas energias, enfim. E falando um pouquinho aqui da minha história na CIT, eu tenho 22 anos, né? Estou aqui, trabalho na CIT há 22 anos, entrei pelo programa de estágio, né? E fiz toda a minha carreira aqui com você, dividindo, inclusive, né, tantos desafios e aprendizados com essas mulheres incríveis, não só as que estão aqui hoje, mas tantas outras aí que fazem parte da nossa comunidade, né? E queria só reforçar que para mim é uma honra assim, estar dividindo isso e fazendo parte desse momento, né? Que eu acho que realmente é um capítulo super importante para a história da nossa empresa. Né? Então, espero que isso aqui sirva muito de inspiração e que a gente possa se conectar mais, todo esse grupo de mulheres, para a gente fazer esse movimento acontecer com mais tração. É isso mesmo, esse é o propósito do evento, fazer com que a gente crie esse senso de comunidade mesmo, né? Muito bom. Roqueira, então, veja só, isso aí é anotado. Ah, esqueci de falar, Camila, desculpa, empolguei. Eu faço parte hoje da Squad Executiva da Centaurus, que é uma das unidades de negócio que atendem nossos clientes internacionais, né? Então, isso é um pouquinho de mim. Muito bom. Bom, esse é só a primeira mesa, hein, pessoal? Vocês estão vendo aí que o evento vai ser realmente bem recheado. Para a gente seguir aqui, a gente queria saber um pouquinho e conhecer também, né, a história do Grupo de Ação. E aí, para responder esse tema, para a gente dar continuidade, gostaria de chamar a Sil e a Sola, quiserem dar uma introdução para a gente sobre isso? Joia, vou começar aqui, Sil, e aí você continua. Bem emblemática, na verdade, a nossa história de criação do nosso grupo de afinidade, né? Na verdade, eu brinco que eu me reconheci como mulher negra executiva não muito tempo atrás, né? Então, mais ou menos em 2018, bastante provocada pelo meu filho mais velho, que é um professor de história, um historiador, né? E também por uma colega de trabalho, de novo, aí as mulheres, né, nos alavancando, né?
a Natália, do nosso marketing, um dia chegou para mim e falou: escuta, não está na hora da gente falar um pouco sobre gênero, né? E colocar essa pauta mais, né, em evidência na C&T? E naquele momento eu topei o convite, né, com muito pouco conhecimento, eu diria, sobre os assuntos de diversidade e inclusão e como isso permeia, né, o ambiente corporativo, mas eu falei: Nath, bacana, me ajuda e vamos começar a estudar o assunto, né? Começamos de levantar o que a gente estava fazendo na C&T, de entender o que outras empresas estavam fazendo, comecei a participar de vários eventos, e para mim foi muito chocante quando eu olhei os nossos números sociais, né? Então, quando a gente olha ali, né, o número de mulheres na sociedade brasileira, né, e lembro como marcou muito, a gente estava falando de 52% de mulheres na sociedade, né? E quando a gente olha mulheres em cargos executivos nas empresas, a gente estava falando de 13,6%. Né? Para pessoas negras, né, esse número é na casa de 56%, né, na população brasileira, né, 4,7% em cargos executivos, e quando a gente junta mulher negra, né, a gente está falando de 0,4% ocupando posição executiva no Brasil. Quando eu vi esses números, foi muito chocante, né, e eu falei: caramba, como a gente resolve essa situação? Né? Não adianta só se desconfortar com ela. No momento, eu fiz um convite e que foi super bem aceito a toda a liderança da White, que era a unidade que eu estava no momento, né, a AGU que eu estava. E meu convite foi: não importa o que outras empresas estão fazendo, não importa nem o que a C&T está fazendo. A pergunta é: o que a gente está fazendo? Quais são os nossos números aqui na nossa unidade? Né? E a gente sentou, levantou número, e também se deparou com uma situação que a gente não estava feliz. E a gente não tinha ninguém para culpar, né? Porque a gente estava liderando aquela unidade. Então, a gente também era a única liderança que podia mudar aquela realidade. Né? Naquele momento, a gente começa a estudar mais o assunto, né? Os assuntos, para mim, eram mais familiares ali, de gênero, né? De pessoas negras. E eu fui convidada para fazer uma pauta, né, num veículo grande no Brasil, para falar sobre a questão do negro, né, e nesse evento eu cometo uma falha, né, eu cito um termo nada adequado quando eu falo da comunidade LGBTQIA+, né, eu falei opção sexual, né, mas foi muito importante ter cometido esse erro de forma pública, porque ao mesmo tempo que eu cometi esse erro, eu chamei um colega que era dessa comunidade LGBTQIA+, e que estava ali também com a gente na unidade, e pedi ajuda para ele. Né? E eu falei: olha, né, mulher, negro, eu consigo aprender mais rápido, né? Mas sobre LGBTQIA+, eu preciso que você me ajude. Né? E para mim, naquele momento, eu entendi o que era ser um aliado. Né? E eu falei: ó, vamos junto, que eu vou ajudar também. Né? Então, a gente criou na White, naquele momento, 4 grupos de afinidade, né? Um grupo de mulheres, um grupo de LGBTQIA+, um grupo de PCDs e um grupo de pessoas negras. Né? A gente mal sabia como estruturar um grupo, mal sabia como organizar e como executar um grupo, mas a gente trilhou essa jornada, isso foi em 2019. Né? E em 2020, esses grupos se tornaram corporativos. E eu vou deixar se eu contar um pouco, como, especialmente, né, o grupo de afinidade de mulheres, como ele vem acontecendo a partir daí. Legal. Principalmente, né? Sim. Então foi nesse momento aí da criação dos grupos que a Sola estava contando em 2019 que ela me convidou para liderar o grupo de mulheres na White, onde a gente estava, né? Então, para mim também foi um momento muito importante de entender essa minha posição, né, de mulher na liderança e na tecnologia, que até o momento eu também não tinha realizado o quanto isso era uma posição até de privilégio, né? E não era uma coisa tão normal e natural. Então, foi a partir desse grupo dentro da White que a gente se reuniu e começamos a juntamos um grupo de mulheres que já estavam falando desses assuntos, né? Já estavam conectadas, e a gente se reuniu para decidir como começar, o que, que a gente ia fazer. E o primeiro passo foi a gente ouvir mais mulheres da própria unidade. Então, a gente fez um encontro com todas as mulheres, onde a gente ouviu cada uma as particularidades, as necessidades que elas sentiam, para daí a gente planejar as nossas ações ainda nesse modelo dentro da White, da unidade. Né? De lá saíram duas coisas muito interessantes. Uma sobre como a gente poderia criar uma rede de mentoria, uma rede de apoio, né, de trazer
mais mulheres em liderança dentro da CIT para conectar com essas mulheres da nossa UAI. Então, trazer mulheres executivas, mulheres gerentes sênior de outras unidades para fazer conexão com as nossas mulheres. Então, a gente fez um programa de mentoria. E a gente também olhou mulheres na carreira, na trilha técnica, na trilha de engenharia, né? Que ali a gente também precisaria dar um suporte de como e um apoio de formação e de um movimento de mais mulheres se identificando nessa trilha. Então, foram duas ações que a gente começou a fazer, de trazer muito talk, conteúdo e treinamento voltado para a trilha técnica e também de conscientização do assunto. E aí foi num momento, né? Isso foi 2019, mas em 2020, no Roxinho, Planejamento Estratégico da CIT, o assunto ESG ganhou muita força, né? Ali ganhou e entrou como uma pauta estratégica importante dentro do business CIT. Então, entrou na pauta de toda a liderança executiva da CIT, então, como um pilar fundamental para nós como empresa. E aí, com esse posicionamento de ESG, é a sigla em inglês para Environment, Social and Governance, né? Então, são práticas para as empresas corporativas, para as empresas trabalharem os assuntos ambiental e social. Então, a partir desse momento onde a gente realmente coloca a ESG como uma pauta estratégica, a gente vê a necessidade de se criar o grupo de afinidade corporativo de todas as unidades. Então, trazer esse assunto para todas as unidades. Então, foi um momento que eu e a Márcia, né, convidei a Márcia para ser a co-líder aqui do grupo de afinidade, nós nos reunimos para convidar outras mulheres de todas as unidades para juntas fazer a mesma coisa que a gente fez ali no âmbito da UAI. Então, juntas a gente decidir quais são os nossos principais objetivos, quais são os nossos gaps atuais e como nós vamos trabalhar para chegar nesses objetivos. Isso foi em outubro de 2020, né, que a gente criou esse grupo. E, por enquanto, esse grupo ele estava ainda bastante restrito às mulheres, nós discutindo o assunto, nós ainda conhecendo, entendendo a importância disso. E aí, mais ou menos uns 2 meses depois, a gente percebeu que o assunto é sobre mulheres, mas não é só com mulheres que a gente precisa conversar, né? A gente precisa conversar com a empresa inteira. Então, foi um momento que a gente, em março de 2021, que a gente chamou toda a nossa camada executiva para alinhar os nossos grandes objetivos de equidade de gênero na empresa e convidá-los também a estar juntos nessa jornada, né? Então, foi mais ou menos em março de 2020 que a gente colocou os nossos grandes objetivos de ter 35% de mulheres na alta liderança até 2025 e 40% de mulheres no quadro geral até 2025 também. Então, a gente fez esse convite em 2021 para toda a nossa camada executiva, todo mundo. E até então, o grupo de afinidade vem trabalhando em ações para a gente atingir esses objetivos. Várias práticas aí super importantes, né? Se a gente tiver pessoas de empresas que trabalham com diversidade e inclusão, estou entendendo que esse painel aqui vai ser bem estratégico de boas práticas aqui. E aí elas trazem muita coisa na fala sobre falar-se para a empresa, né? Não só para as mulheres, porque quem garante a minha segurança não sou só eu, né? Tem toda uma comunidade toda ali envolvida que trabalha dentro da empresa. Muito legal. Para a gente dar continuidade, eu queria saber um pouquinho sobre as ações do grupo. Márcia e Ana, se vocês puderem compartilhar com a gente. Claro. Bom, até aproveitando aí a timeline que a Sil comentou, por volta do final de 2020, né, se não me engano foi em outubro mesmo, a gente estabeleceu uma primeira parceria, foi um primeiro experimento que a gente rodou junto com a Laboratória. Não sei se vocês já ouviram falar na Laboratória, mas foi uma experiência incrível, inclusive para o nosso aprendizado interno, né, no sentido de eles ajudam mulheres que queiram começar, ingressar na área de tecnologia através de um bootcamp de 6 meses, né? Então, elas se formam ali enquanto programadoras front-end, e o que acontece é que, ao término desse período, elas passam por um hackathon, onde algumas empresas acompanham todo esse processo e têm a chance aí de fazerem um processo mesmo de seleção, né? De convidá-las a fazer parte dos nossos times. E foi isso que aconteceu. Foi um processo muito de valor, porque a gente conseguiu trazer 20 mulheres.
Então, essas 20 mulheres hoje, elas estão nas nossas unidades de negócio, né? Cada um aí com os desafios, projetos diferentes. E como eu falei, eu acho que foi uma experiência fantástica para nos incentivar a buscar outras parcerias, a conhecer outros modelos aí que possam nos ajudar nessa jornada aí de transformação, né? Outro ponto também que a gente trabalhou muito no último ano foi através de uma squad de talent inclusion, né? Então, qual que é o objetivo dessa squad? Ela é composta por analistas que estão focando aí em buscar no mercado, né, recrutar pessoas que fazem parte de todos os grupos subrepresentados. Então, aqui a gente também não está falando só das mulheres, né, mas de todos os outros grupos também. Além disso, a gente teve um, a gente vem fazendo um treinamento, né, em todas as áreas e unidades para os nossos hiring managers. E qual que é a ideia desse treinamento? É tratar um pouco a questão do bias, né, dos vieses que eventualmente a gente tem, e isso são barreiras que muitas vezes impedem da gente fazer mesmo, tornar os nossos times mais diversos, né, num primeiro momento. E, obviamente, a continuidade disso é trabalhar também na inclusão, né, esse assunto de times inclusivos é algo que também tem feito cada vez mais parte da nossa agenda, né, então a gente está tentando evoluir muito nesse sentido, tá? Acho que um outro ponto, né, que a gente tentou mudar a abordagem ano passado foi sobre a divulgação das nossas vagas, enfatizando aí os benefícios que a gente oferece para as mulheres, né? Então, a licença aí de 180 dias, a questão do mumming room, onde elas podem amamentar ou armazenar o seu leite, né? O auxílio creche até 60 meses, enfim, uma série de benefícios que ajudam aí a gente promover esse ambiente, né, que respeita as necessidades das mulheres para que elas deem o melhor de si aqui também no âmbito profissional, né? Acho que mais para o finalzinho do ano passado, um grande achievement que a gente conseguiu foi trazer 41% de mulheres através do nosso programa de estágio. Então, isso é super bacana também para a gente garantir já essa diversidade, né, no início da carreira. Então, são mulheres, são potenciais aí incríveis para a gente já ir trabalhando, né, e incentivando para que elas, dentro da área de tecnologia também, evoluam e cresçam junto com a gente. E também fizemos um primeiro evento, né? Acho que Val e Camila colocaram aqui um pouquinho do Tech Voice que foi feito ano passado, né, para as pessoas pretas. E a gente tentou também em novembro, né? Tentamos não, fizemos. Mas foi o nosso primeiro grande evento onde a gente abriu aí alguns temas de relevância, né, para as nossas mulheres. Então a gente trouxe alguns talks para falar sobre autocuidado, autoconhecimento, autorresponsabilidade, protagonismo de carreira, enfim, tudo isso visando uma maior conexão, né? Fazer o nosso grupo, trabalhar o network interno mesmo dentro da C&T, para que a gente também se fortaleça através dessa rede de apoio mais ampliada, tá bom? E acho que a Marcinha agora pode trazer mais um tanto de ações aqui que a gente vem promovendo. É isso aí, Ana. Acho que agora falando um pouco mais, né, de conexão, da gente criar cada vez mais um ambiente inclusivo, né, e seguro para as nossas mulheres, a gente teve a criação de grupos de afinidade, né, em diferentes unidades de negócio. Começou com um grupo de afinidade lá da White, que tinha dentro da própria unidade de negócio, mas depois outras unidades de negócio passaram a criar esse ambiente, né, que cria ali uma rede de apoio, que é super importante para todas nós, né, um lugar onde você pode, as mulheres podem conversar, trocar, né, sobre assuntos que são relevantes, né, para o nosso dia a dia. Algumas lideranças também passaram a acompanhar, né, aí pensando um pouco mais na aceleração da carreira de mulheres, né, algumas lideranças executivas passaram a acompanhar mais de perto a carreira de algumas das mulheres, das nossas mulheres. Por quê? Porque a gente quer aumentar cada vez mais, né, o número de mulheres na alta liderança aqui na C&T. Outra coisa relacionada à carreira, a gente criou um modelo estatístico, né, para a gente poder fazer análise de Glass Ceiling, né? Glass Ceiling também
conhecido como teto de vidro, né? A gente sabe que é uma barreira que existe ali invisível e que dificulta o acesso de mulheres, né, a cargos maiores. Então, esse modelo, né, esse algoritmo, ele visa identificar, né, se a gente tem essas barreiras. E hoje o time de Belong, ele está fazendo essa análise desde dezembro do ano passado para desdobrar eventuais ações se isso for identificado, né? Bom, acho que a Sil falou um pouquinho sobre o programa de mentoria lá, né, que foi pensado dentro da White, foi experimentado pela primeira vez lá. E a gente hoje tem aproximadamente 50 mulheres da CIT que estão passando por um programa de mentoria também, numa fase experimental, né? Porque a gente quer cada vez mais, como eu falei, que a gente tenha mais mulheres na liderança, né? E passa muito por a gente refletir sobre as nossas crenças e comportamentos, que muitas vezes estão ali enraizados, né? Por conta da sociedade que a gente vive, e a gente não tem essa consciência que nós somos únicas, né? Que essa diferença é que realmente traz uma complementariedade, né? E por isso esses programas de mentoria, eles são tão importantes, né? Para nos ajudar nesse autoconhecimento, né? Porque muitas vezes as próprias mulheres, elas dizem: não, eu não quero a carreira de liderança, né? E sim, todas nós podemos, né? Então, acho que esses programas de mentorias, eles vêm para aumentar, né, essa consciência, para ajudar nessa consciência, né? A gente também fez em parceria, aí pensando nas mulheres pretas, a gente fez uma parceria com a aceleradora de carreiras, né, que é do Grupo Mulheres do Brasil, uma parceria externa. Hoje a gente tem 28 mulheres passando por essa mentoria também, tá? Bom, e temos um compromisso, a Sil vai detalhar um pouco mais, mas assinamos um compromisso público de equidade de gênero, né, que acho que é um passo super importante da gente ter, né, aumentar a representatividade da CIT até 2025 para 40% de representatividade geral e 35% na alta liderança, né? Acho que depois a Sil vai dar um pouco mais de detalhe. Então, aqui é um pouco, né, muitas das nossas ações que a gente fez ao longo desde 2020, né? Esse ano, novamente, o grupo está olhando para esses objetivos e a gente está repensando, né, o que a gente continua dessas ações, o que novas ações a gente vai construir juntas e juntos para cada vez mais ter um ambiente que seja mais seguro, mais inclusivo para todas as nossas pessoas. Que aula, hein, gente? Sinceramente, maravilha. E aí eu queria fazer alguns comentários da fala de vocês, né? A Ana trouxe a importância de ter diversidade no programa de estágio. Então, o programa de estágio, a gente entende que é uma porta de entrada da empresa. Se a gente não pensa na estratégia de diversidade e inclusão nessa porta de entrada, né, em que momento que a gente está pensando? Então, é importante as empresas olharem também para esse momento de início de carreira. Isso é extremamente importante. Falando um pouco do programa da laboratória, né, passarem por esse bootcamp, entenderem como é que essa inclusão está sendo feita dentro da empresa também, como é que isso está se dando pós essa entrada, como é que esse acompanhamento e esse sentimento de acolhimento está se dando dentro da empresa também. E aí, do que a Márcia trouxe, de olhar-se para as mulheres negras e de olhar para o empoderamento das mulheres, isso é quebrar barreiras, né? Porque a gente cresce dentro desse sistema que coloca limite na gente, que fala onde a gente tem que estar, onde a gente deve seguir, o que deve ser feito, e trazer esse empoderamento dentro da empresa, dentro da carreira, trazendo esse olhar de que eu, né, tenho também capacidade para estar nessa posição. Às vezes, eu só preciso de incentivo. Então, esses programas de mentoria entram muito para abraçar, para dar esse incentivo, para quebrar um pouco dessas crenças militantes que vocês trouxeram. Muito legal. Para a gente continuar, por que é importante que as empresas olhem para a equidade de gênero? Né? Pensando ali naquela mulher que trabalha, né? Vocês são mães aqui, grande maioria é mãe. Essa mulher que cuida de outras pessoas, que tem cuidado de terceiros, né? Que também tem que se olhar, quer se olhar para a carreira, que gostaria de se dedicar tanto quanto os homens talvez se dediquem a essas carreiras, né? E ter sempre essa mulher amparando de alguma forma. Então, como que as empresas conseguem proporcionar esse ambiente
de acolhida, de crescimento de carreira, do por que é importante olhar para a equidade de gênero? Aí eu vou deixar livre. Então, quem quiser puxar. Vou pegar um pouquinho aqui, então, Camila. Sim, acho que a pergunta ela é super importante, né? E para mim, eu acho que um dos maiores erros que as empresas ainda cometem hoje é achar que esse assunto está resolvido e que a gente não precisa falar sobre ele. Né? E aí, talvez algumas empresas possam fazer isso, mas para mim são aquelas que, quando a gente olha, né, a sociedade brasileira e vê o percentual de mulheres que a gente tem, eu falei de mais 50%, né, e se você olha dentro da sua empresa e você tem essa mesma representatividade em todos os níveis, e aí você olha os salários e isso está completamente equiparado, talvez, de fato, você já tenha chegado lá na jornada. Né? E seu ambiente é safe para as mulheres, elas estão alavancando suas carreiras e estão felizes, talvez você já tenha lá. Mas isso está longe de ser a realidade da maioria das empresas no Brasil. Né? E longe de ser a realidade da nossa empresa também de tecnologia. Né? Então, quando eu olho o tamanho do desafio e do gap que a gente tem, né, do posicionamento da mulher, do espaço que ela pode ocupar nas empresas, né, então eu digo, isso tem que ser tratado, né, esse gap ele precisa ser endereçado, e se a gente não começa falando sobre isso, né, de uma forma, acho que a Silvana colocou aqui, né, na top liderança, de uma forma estratégica, né, isso não vai ser resolvido. Né. Falando um pouco até da minha própria experiência, quando eu fui estudar as microagressões de gênero, eu me emocionei. Eu me emocionei porque eu fui entender que várias questões que eu passei ao longo da minha carreira, né, várias mulheres também passavam. Né, aquilo tinha virado literatura. Mas eu quis comprovar ainda assim. Né. Então, me disponibilizei a fazer vários talks com várias mulheres, com 80 mulheres, com 100 mulheres, com 20 mulheres, com uma mulher. Né. E eu percebi o quão repetidamente essas microagressões aconteciam. Né. Acho que a Márcia citou um pouquinho, e o quão repetidamente muitas mulheres não se sentem prontas, né? Não acham que aquela promoção é para ela, ou no mínimo não se posiciona e não pede. Né? E entendendo isso, né, inclusive com algumas carreiras próximas que eu tive o grande prazer de conversar e acompanhar, né, eu pude ver com muita firmeza o quanto às vezes um empurrão no sentido positivo, de simplesmente chegar naquela mulher e falar, você pode sim, você tem competência suficiente, ninguém está 100% pronto, esse é o seu espaço, vai, e eu estou aqui para te ajudar e para te suportar, o quanto isso a mulher responde, então eu vou. Né? E aí, quando a gente traz isso para um ambiente corporativo, a gente precisa refletir, quantas carreiras femininas estão ali estancadas? Quantos pequenos empurrõezinhos, né? Quantas conversas incentivadoras a gente poderia ter para alavancar mais as carreiras das mulheres, né? Isso, sem dúvida nenhuma, ajuda a mudar os números quando a gente fala de não só mulher nas empresas, que é a diversidade, mas, de fato, mulher, né, sentando em cadeira de liderança e, de fato, sentando em carreira executiva, né? Então, isso é fundamental. Né? Também não é simples, não é fácil de acontecer. A gente precisa ter ações intencionais. Né? A Ana e a Márcia trouxeram aqui, né, algumas das ações que a gente intencionalmente vem tentando fazer, né, para alavancar as carreiras das nossas mulheres. Então, para mim, Camila, por que é importante? Porque a gente talvez tenha muita carreira estancada, né, e a gente pode alavancar essas carreiras e ter mulheres brilhantes, né, que já estão nas nossas empresas, realmente assumindo posições de mais destaque, de mais protagonismo, né, e trazendo, sem dúvida nenhuma, mais mulheres ainda para essas mesmas posições. Ah, legal. Eu queria complementar com um ponto, né, do porquê que é importante. E quando a gente fala equidade, né, que não é a mesma coisa que igualdade. Porque igualdade é tratar todos iguais, mas quando a gente coloca a equidade, é sobre a gente entender o que precisa ser feito diferente para pessoas que são diferentes. Né? Acho que é um pouquinho disso que a Sula estava falando, né? Que mulheres se comportam diferente de homens e têm histórias diferentes. E tem um ponto, né? Eu acho que eu posso me colocar aqui nesse papel de mulher, mãe, né? Na carreira, que é como entender essa dupla jornada que a gente tem, que ainda assim, né? Isso é muito visto na sociedade e nas empresas, que o papel do
cuidar, né, é da mãe, mas isso, não é, isso fica da porta da empresa para fora, né, não fica ali dentro. Então, às vezes, são coisas que a gente não vê e não fala, né, e aí a gente começou a falar muito mais, né, hoje eu preciso levar minha filha no médico, hoje eu preciso sair mais cedo, que eu tenho que pegar minha filha no colégio. Então, agora, eu comecei a ver que eu precisava expor e falar essas coisas para mostrar que isso realmente acontece, que isso é importante, e essas situações, elas precisam ser tratadas e entendidas pela liderança e pela empresa, que faz parte de quem eu sou, né? Para eu ser uma boa profissional, eu preciso estar bem em equilíbrio como mãe. Então, e aí é sobre isso a equidade, a gente entender que, né, a pessoa, a mulher tem esse papel do cuidado, tem esse papel de não se achar pronta para as oportunidades. Então, a gente precisa colocar ações intencionais, entendendo essa realidade, como a Sula já falou, que já virou até literatura, então não precisamos, né, mostrar que isso acontece, porque de fato acontece, né? E ela foi esse empurrãozinho na minha carreira, né, Sula? Então eu tenho aqui que super agradecer, né? Não quero falar os nomes, mas sim, foi o momento, né, desse empurrãozinho que, para mim, porque em um momento eu falei, eu não quero, eu dei um não, né, para a promoção executiva, porque eu falei, não parece que tem espaço para o que eu quero, que é o meu equilíbrio de vida, em, né, entre profissional e ser mãe. Minhas filhas eram pequenas ainda, e foi, ainda bem que ela me convidou para essa próxima carreira, no mesmo momento que ela me convidou para liderar o grupo de afinidade de mulheres, porque foi com muito estudo, entendendo que isso tudo acontece, né, muitas mulheres sabotam suas carreiras justamente por não entender as prioridades e entender o que dá, o que não dá, e com esse conhecimento, falando, nossa, eu tenho uma rede de apoio muito boa internamente aqui para me ajudar com as minhas filhas, né, meu marido é um pai super ativo, eu tenho minha sogra aqui do lado que super me apoia, então esse lado está muito bem resolvido, e talvez o que eu precise, então, ser essa liderança executiva feminina que traga esses pontos para a mesa, para a gente conversar e falar, e aí foi aí que eu, né, dei esse sim aí na minha carreira, com muito apoio da Solange, e também muito apoio quero deixar também do Luciano Damasceno, que foi o meu partner nesse processo também, que foi uma pessoa super importante aqui para me ajudar a chegar onde eu estou aqui e dar os espaços e a confiança para a gente trabalhar esse assunto e trazer o assunto da equidade de gênero aqui para a CIT. Quanta mulher agora no grupo de afinidade você consegue alavancar, né, Silvio? Isso é fantástico. Né? Fantástico. É. Eu sempre falo, né, que mulheres são como água. Quando elas se unem, elas ganham força. E aí a Sola deu um empurrãozinho na Sil, e a Sola e a Sil deram um empurrãozinho em mim. Então, olha só, né, como a gente vai se unindo, né, e vai criando essas redes dentro da CIT, né? E além de tudo que elas falaram, né, eu acho que é super importante lembrar o que cada um pode fazer, né, no dia a dia. Qual voz você escuta numa reunião, né? É, quando você sair de uma reunião, lembra, né, de quais pessoas você realmente escutou? Quantas vezes, aí fazendo um recorte de gênero aqui, uma mulher foi interrompida, né, e nada foi feito, né? Quantas vezes uma mulher teve a sua explicação ou o que ela trouxe explicado novamente por outra pessoa ou atribuído aquilo para outra pessoa? É aquilo que a Solange falou, agora tem nome, está na literatura. E isso tira até da gente um peso, porque antes eu achava que isso estava comigo, sabe? O problema estava em mim, e não. Não está, né? Não tá com as mulheres, assim, se é algo que acontece, é um viés, né, ali que existe, e como que a gente cria um ambiente que cada vez mais uma, né, ajude a outra e que mais pessoas, os homens também ajudem as mulheres, né, e a importância aqui da gente ter cada vez mais aliados, né, e a gente sempre lembrar disso. Quem que a gente escuta numa reunião para que na próxima a gente traga novas vozes, né, mais diversidade para essas discussões, né? Então, acho que um pouquinho aqui do que eu queria contribuir. Ficou muito difícil para mim falar alguma coisa aqui depois de tudo isso, assim, super poderoso que vocês trouxeram, mas eu só queria reforçar a questão de que isso é um processo, né? Falar sobre equidade, conseguir atingir esse objetivo leva tempo, gente.
Então, eu acho que assim, as empresas precisam sim se conscientizarem disso e trazer isso para a agenda, colocar como prioridade nas pautas, né, no dia a dia mesmo, através de ações, conscientização e ações, né, afirmativas, para a gente realmente conseguir mudar esse ponteiro. Né? Então, eu acho que é muito sobre isso. A gente precisa fazer isso agora para a gente ter um resultado que não vai ser de curto prazo, né? Porque cada uma tem o seu momento, cada uma tem a sua história. Então, é todo um processo a ser construído. Acho que é mais sobre isso. Um arraso essas respostas. Eu realmente também estou sem palavras. Mas pulando aqui, dando continuidade, eu vou dividir com vocês um pouquinho dos pactos que a CIT tem assinado. Né? Então, a gente assinou aqui o pacto sobre Programa Equidade é Prioridade, as WEPs, Women's Empowerment Principles, e o Global Compact, que é a Agenda ONU 2030, que são os Objetivos do Desenvolvimento Sustentável. E em cima disso, eu queria entender com vocês, a gente já está caminhando aqui para o fim, qual o papel do aliado nessa agenda? E já fazendo uma chamada para os grupos de diversidade que a gente tem hoje, né? Como é que a gente faz, então, essa construção sólida nesse momento? Como é que a gente traz mais pessoa para essa luta, para esse assunto, para dar mais força? E também vou deixar livre, não vou puxar ninguém primeiro. Eu acho que, falando de aliados, antes da gente falar de aliados, né, dentro da empresa, eu queria dividir um pouquinho da minha história, né? Acho que com um grupo aqui, com todo mundo, né? Bom, acho que aliada é toda aquela pessoa, né, que está ali e que vai ajudar uma mulher a atingir seu objetivo, né? E que ajuda ela a rever, né, suas crenças, seus comportamentos, que estimula no dia a dia. E na minha jornada, eu sou uma pessoa muito privilegiada, porque eu tive muitos aliados, né? E aqui eu vou falar um pouco dos aliados homens, né? Porque tem uma importância muito grande, né, deles nos incentivarem nessa jornada. Primeiro, meu pai, gente. Meu pai era um lojista, e eu vou tentar não me emocionar, mas eu sou uma pessoa bem emotiva, né? Meu pai, assim, ele era um homem apaixonado pela tecnologia. E ele não sabia mexer com o computador, porque você imagina, há 20, muito mais, né, gente? Uns 30 anos atrás, ele queria comprar um computador para a loja dele, e ele me incentivou a fazer um curso no Senac. Então, você imagina, né? Eu me sinto privilegiada porque a maioria dos pais não incentivam as mulheres a seguirem a carreira de tecnologia. Incentivam a gente a seguir a área de humanas, a área de biológicas, né? Uma área que esteja envolvida com cuidar, né? E não, meu pai me incentivava que eu seguisse essa carreira de tecnologia, que eu aprendesse a mexer no computador, que eu ajudasse ele a implantar algo dentro da loja dele. Eu tinha só 12 anos, né? Então, eu tive um super aliado ali. Depois, não posso deixar de dizer que veio o meu marido, né? O Érico, assim. É um grande parceiro, um grande aliado. Eu acho que todo momento ele assumiu todas as responsabilidades de pai e dentro de casa, né? As responsabilidades que eram dele. Então, como a Sil mencionou, eu não tive essa dificuldade, porque eu sempre tive um marido que sempre assumiu as responsabilidades dele, né? E tem muitos estudos que falam, né, que a mulher e o homem que trabalham, quando o casal trabalha, a mulher tem duas vezes mais o trabalho doméstico, e o homem e ainda cuida três vezes mais dos filhos do que os homens, né? Então, aqui na minha casa, a gente sempre dividiu muito bem as responsabilidades. Então, isso me ajudou muito na minha jornada, né? Tirou toda essa sobrecarga que muitas vezes fica só com as mulheres, né? E aí, é a pessoa que diariamente olha para mim quando eu falo, meu Deus, eu não vou dar conta de amanhã no evento. Ele fala, vai, você vai dar conta. Você consegue. Eu não vou conseguir falar inglês nessa reunião. Não, a gente vai treinar e você vai conseguir falar inglês nessa reunião. Então, assim, é esse tipo, né, de aliado. E eu não posso deixar de compartilhar uma informação que eu não faço parte de uma estatística. E eu me sinto muito grata por isso, porque 70% das mulheres no Brasil são abandonadas por seus maridos quando elas são diagnosticadas com câncer de mama. E eu fui diagnosticada com câncer de mama em 2018. E esse aliado,
esse meu marido, né, essa pessoa super especial, nunca largou a minha mão, esteve comigo em todas as sessões de quimioterapia. Então, assim, eu não tenho um exemplo, né, tão maior do que o meu próprio marido como um aliado. E dentro da CIT? Dentro da CIT, eu trabalhei majoritariamente, né, com lideranças masculinas ao longo desses 20 anos, mas eu não posso deixar de destacar dois nomes que foram fundamentais, além da Solange, né, que, da Sil, que me ajudaram muito nessa jornada para executiva, mas tiveram dois homens que me ajudaram demais, que foi o Luciano Damasceno e o Luiz Greco. Os dois me fizeram acreditar que eu era capaz, sim, de dar o próximo passo de carreira, e me fizeram ver tudo aquilo que eu ajudei a construir, né, aqui dentro da CIT. Então, eu trago um pouquinho para vocês, né, do meu exemplo, né, da importância de ter aliados, porque eu acho que eu só cheguei, né, onde eu cheguei, além de tudo que eu carrego dentro de mim, com esse incentivo que eu recebi dessas pessoas ao longo da minha vida. Então, muito obrigada a todos e todas. Márcia, só para complementar, né, essa história cheia de emoção, né, eu acho que isso traz um pouco... O aliado, ele dá uma leveza, né? Ele faz com que a gente continue a caminhada, porque ele está ali pela gente, não é isso? A gente continua a caminhada podendo descansar um pouco, né? Eu acho que a gente comentou aqui, acho que a Márcia falou muito, assim, quem você está ouvindo numa reunião, né? Então, ainda é muito presente, né, microagressões nas reuniões, e de novo, dificilmente você vai ver dentro da sua empresa uma agressão forte, verbal, a uma mulher no corredor ou numa reunião, isso não vai, né? Na maioria das empresas não vai acontecer, mas as pequenas, né, elas estão muito presentes ainda, né, e ela começa como muitas vezes você chega numa reunião e você é a única mulher, isso já é mais inibidor, né, algo que os homens não precisam experimentar e a gente experimenta, né, recorrentemente nas nossas carreiras, né? Então, o aliado, quando ele tem a percepção do que está acontecendo de uma forma sensível e ele ajuda ali no ambiente, né, para interromper, para mudar o vocabulário, né, tira um pouco do peso das nossas costas, da gente também ser o elemento que está fazendo a educação a todo momento, né? Então, quando a gente traz isso para o mundo corporativo, tentando trazer números, sendo bem pragmática, né? A gente falou no início o percentual de mulheres em top liderança, né? Sei lá, vamos falar de 20%? Então, quem lidera as empresas? Fundamentalmente, os homens, né? Então, eu acho que se os homens que estão hoje na maioria das cadeiras de liderança das empresas, se eles não apoiarem nessa jornada, essa jornada ela vai ser muito longa, né? Então, eu acho que o aliado... além de suavizar a nossa jornada, ele também tem o papel de acelerar, né, a jornada de equidade de gênero, né? Então, mais do que, de fato, alguém ali de apoio, de ajuda, eu acho que ele precisa ser corresponsável nesse movimento, né? É claro que eu gosto muito de falar que eu acho que a mulher ela tem que protagonizar, né? Porque se a gente não protagoniza nesse nosso assunto, né, a gente prova mais uma vez que a gente não consegue liderar ou protagonizar nenhum deles. Mas é muito importante que o homem também se sinta corresponsável e na escala, né, de aceleração desse movimento dentro das empresas, ele é fundamental. Porque a grande maioria das decisões corporativas ainda são tomadas por homens. Então... Legal. Camila, então eu vou só tentar fechar aqui, promovendo aí, né, se a gente tiver pessoas aqui perguntando, né, como eu faço para participar desse movimento, né, como eu posso me conectar e ajudar esse grupo, né, composto tanto por mulheres quanto por seus aliados, né? Então, hoje a gente tem grupos de diversidade dentro de todas as nossas unidades de negócio e área de apoio. Então, acho que o principal canal, se você tiver interesse em fazer parte desse movimento, tente se conectar com esses grupos, né? Existem algumas áreas e unidades que, além do grupo de diversidade, existe também um grupo de afinidade de mulheres, né? Então, talvez, através do grupo de diversidade, você consiga chegar nesse outro grupo mais específico com a pauta de mulheres, né? De gênero, e acho que também vale demais a gente reforçar aqui o quanto que o time de ESG tem nos ajudado, principalmente aí a orquestrar, fazer toda a governança e share de conhecimento de iniciativas que a gente vem fazendo, muitas vezes localmente, para que elas tenham, né, conhecimento de forma mais corporativa e vice-versa, né? O que o nosso grupo corporativo discute
também vocês ajudam a gente a levar isso para dentro de cada área e unidade. Então, acho que esse é o principal ponto. Além disso, a gente tem o nosso espaço também no Workplace, se vocês quiserem, caso alguma mulher aqui da CIT ainda não esteja nesse grupo, fica aqui o convite para vocês se conectarem por lá também. Tá bom? Muito bom, gente. Só para a gente fechar, então, o papel do aliado, né? É no dia a dia, é na gentileza, né? No tratar, é na ter cautela, é também ajudar a promover esse ambiente seguro dentro da empresa, fora da empresa, nas ruas, na farmácia, na padaria, no mercado. Então, o papel do aliado é importante para essa construção social como um todo. E dos grupos de afinidade, a Ana fechou aí com chave de ouro esse convite. Também você pode procurar o time de Belong da sua GU para entender dos horários, das agendas, e também a gente de SD. Também fique à vontade para dar um ping na gente. Bom, então acho que finalizamos, né? Que maravilha ter vocês aqui com a gente hoje. Abrimos o evento aí de forma espetacular e brilhante. Meu muito agradecimento aqui, de coração aberto, um beijo enorme. E a gente se vê nas próximas. Obrigada, Camila, Sil, Ana, Márcia, um prazer. Obrigada pela troca. Foi ótimo. Obrigada, pessoal. Foi ótimo. Sempre um prazer. Obrigada. Também. Uhum. Ótimo evento para vocês. Gente. Tchau, tchau. E o nosso evento continua. Fica aí que a gente já volta. 2 minutinhos. Bom, aqui na CIT nós estamos aprendendo muito sobre diversidade e inclusão e muito em cima das nossas ações. E uma delas é o desafio de trazer mulheres para a tecnologia. E o que a gente acredita é mais do que contratar, a gente também precisa incluir, né? Fazer uma inclusão real. E também isso significa desenvolver e formar essas mulheres. E daí que surgiu a parceria com o laboratório. As alunas têm aula 5 dias por semana para aprimorarem habilidades técnicas e socioemocionais e um quesito muito importante, que é aprender a aprender. Após a formação, as alunas participam de um desafio de criar e desenvolver uma solução técnica. E elas mostraram um empenho incrível. Nós convidamos algumas mentoras, né, técnicas e gestoras para poder contar um pouco para vocês como que foi esse processo. Então, quando nós apresentamos, né, a iniciativa para as áreas de negócio, nós tivemos uma receptividade muito bacana, né, dos projetos. Eu tenho um sentimento muito grande de gratidão pela CIT, por ela ter apostado nessa iniciativa, por ela realmente ter acreditado nessa proposta, por ela ter dado a oportunidade para a gente poder trazer, né, mais mulheres e apostar nessas mulheres. Quando eu recebi a oportunidade de participar do projeto Laboratória e fazer parte do que as meninas definiram de o bold da CIT, não tinha noção do quanto emocionante seria. E as emoções começaram no dia que nós nos apresentamos para as alunas. E enquanto eu falava, a gente reparava nos olhinhos cheios de sonhos, olhando para a tela e ouvindo atentamente a nossa história. A mentoria dos meninos durante o Talent Fest foi um momento muito especial. A gente pôde acompanhá-las durante uma semana e ver o trabalho em equipe delas também, o quanto elas se apoiavam, uma tirava a dúvida da outra, uma ajudava a outra. Foi um presente estar lá com elas. Basicamente, 3 dias e pouquinho que elas tiveram para desenvolver o MVP e ver todo o resultado. Foi muito emocionante para a gente. O que mais me impressionou durante todo o processo foi perceber o senso de comunidade construído entre o grupo. E na fase final, onde havia o desafio, né, de expor o MVP construído, e elas estavam muito ansiosas por isso, enfim, tinha uma banca julgadora, o público em geral, ficou muito evidente o quão poderoso é essa troca de energia e aprendizado dentro dessa rede de apoio que foi construída. Estamos muito felizes com os resultados desse programa. Das 39 alunas, né, formadas aí nessa geração da laboratória, 20 foram contratadas para começar com a gente. E não foi uma escolha só nossa. Elas também escolheram a gente como uma empresa para trabalhar. E nós estamos muito gratos, né, por esse voto de confiança. Então, sejam super bem-vindas à CIT. Que nós tenhamos muitas histórias legais, né? Muitas histórias aí de conquistas e de sucesso para contar daqui para frente.
E vamos juntas e juntos! Olá, pessoal! Vamos agora para a nossa segunda mesa. Nessa segunda mesa, nós vamos falar sobre carreira, né? Então, a gente vai falar muito sobre mulheres na liderança. Então, antes da gente começar a nossa apresentação dessas mulheres maravilhosas que vão falar para vocês aqui hoje, eu queria trazer alguns números importantes aqui da CIT Brasil, com relação aos números de mulheres que nós temos trabalhando aqui no nossos times. Então, hoje, a gente tem 23,2% de mulheres em posição de alta liderança. E 28,7% dessas mulheres, elas estão em quadro de papel funcional, né? Um estudo que mostra que sobre as 500 maiores empresas brasileiras, elas mostram que os cargos de alta liderança, apenas 13% são mulheres. Então, trazendo esses números para vocês, eu queria chamar com muita alegria e dedicação essas mulheres maravilhosas aqui que vão me acompanhar na segunda mesa, que é a Ana Marafiga, a Renata Mello e a Daia de Oliveira. Essa mesa ela vai seguir, né, ministrada por mim, e a gente vai falar um pouquinho sobre esse painel. Olá, meninas, mulheres, tudo bem? Tudo ótimo. Olá. Vamos lá. Eu queria convidar vocês para se apresentarem para o pessoal que está aqui nos acompanhando. Vou começar por você, Ana. Você pode se apresentar, por favor? A coisa da ordem alfabética, né? Bom, meu nome é Ana Marafiga. Eu trabalho na CIT há quase 8 anos. Eu comecei a minha carreira, sou formada em design. Minha carreira, a minha base é o design. E eu desenvolvi boa parte da liderança, do assunto liderança na minha carreira dentro da CIT. Acho que foi um caminho que eu me orgulho muito. E sempre trazendo essa discussão do design e da gestão de produto para desenvolvimento da tecnologia. E hoje é essa cadeira que eu ocupo de executiva dentro da CIT, com foco no cliente, ajudando empresas a se transformarem digitalmente e trazendo esse olhar do cliente e da gestão de produto durante esse processo. Bacana. Pode puxar? Travamos? Eu acho que a Rita travou. Só um minutinho, pessoal, ao vivo. Questões técnicas. Eu vi que a Dai também teve dificuldade de se conectar agora. A gente está tentando aqui trazer ela para a nossa mesa. Só um minutinho, por favor. Que ao vivo a gente acontece assim, né? A gente trava, a gente está de casa. Então, eu queria aproveitar esse momento que a gente teve essa trava no sistema, aproveitar para dizer a importância aqui, né? Que eu e a Camila, a gente está, inclusive, revezando aqui nas nossa mesa, até mesmo por uma questão de segurança por conta do protocolo da Covid-19. A gente está mantendo o distanciamento e a gente optou também por fazer essas mesas separadas, até para poder ter esse distanciamento entre nós e ter também mais pessoas convidadas. A gente pode tocar, Ana? Você... Não, quer claro, a gente pode... Não, a gente vamos lá, mais duas. Acho que é muito mulher poderosa no mesmo streaming, acabou derrubando. Aí, ó, a Daya conseguiu entrar. Não tá fácil, não, tá? Eu tô com emoção aqui hoje. É muito poder no dia de hoje, né? Tá todo mundo aqui já? Não, agora foi a Rê que caiu, mas pode puxar. Daya, por favor, eu pedi para você se apresentar. E também, Ana, ficou faltando a sua autodescrição, se você puder fazer para nós depois. Claro, eu sou uma mulher, sou branca, tenho cabelos pretos, não muito longos. Eu estou meu fundo é uma parede de tijolinhos e eu estou usando uma camisa verde. Legal, Daya, está ouvindo a gente legal? Estou ouvindo, sim, vocês estão me ouvindo? Sim, claro. Pode se apresentar, por favor, fazer sua autodescrição. Tá bom. Bom, gente, meu nome é Elisângela Daiane, todo mundo me chama de Dai. Eu nasci numa cidade chamada Iguatemi, no Mato Grosso do Sul,
E desde criança eu sempre gostei muito de mexer com computador, esse foi um dos motivadores que me fizeram seguir na carreira de tecnologia. Eu fui para, como na minha cidade não tinha faculdade, com 17 anos eu acabei me mudando para Campo Grande, que é a capital. Fiz faculdade de computação e lá eu comecei a minha carreira como desenvolvedora. Depois, em 2008, surgiu a oportunidade de eu me mudar para Campinas. E entrei na CIT, cá estou, entrei como dev, seguindo a trilha de arquitetura. E hoje eu sou uma executiva de tecnologia, né? Então, o foco do meu papel é atuar mais focado na estratégia de tecnologia das companhias, assim também como ajudar a alavancar os negócios, né, usando tecnologia como meio. Eu sou uma mulher, eu estou vestindo uma blusa azul, e no fundo tem uma parede mostarda, vamos dizer assim, que é a cor que eu acho que é. Tá bom? Legal. Rê, está escutando a gente legal? Tô, mudei minha conexão aqui. Vamos ver se a tecnologia ajuda as mulheres na tecnologia aqui, porque tá difícil. Legal, vamos lá. E aí, gente, tudo bem? Bom, eu sou Renata Feltrin, eu tenho 43 anos, sou, antes de tudo, mãe da Mariana, de 12 anos, e da Carolina, de 8 anos. Esse é o papel mais importante da minha vida. E eu estou na CIT, vou completar agora em junho, 18 anos na CIT. Eu sou uma diretora executiva para a Latinoamérica. E eu sou, na verdade, formada em comunicação social, com habilitação em publicidade. Fiz uma pós em criação visual e multimídia. Eu cheguei na CIT como web designer há quase 18 anos atrás e trilhei toda uma carreira de crescimento, de desenvolvimento, inclusive como líder, né? Porque liderança a gente também aprende, né, ao longo dessa história. E estou aqui completando 18 anos, compartilhando com alguns partners aqui a liderança de uma aliança que tem duas growth units dentro, e a estratégia, o desenvolvimento de negócios de alguns dos nossos grandes clientes aqui para a América Latina. Bacana, Rê. Eu queria aproveitar que você contou um pouquinho da sua atuação aqui na CIT. Eu queria convidar a Ana também para falar um pouquinho do papel dela e da atuação dela aqui na CIT. Você diz hoje em dia, Val? Oi, desculpa. Sou eu? Isso. Hoje a minha atuação é como gerente executiva focada em operações de produto e de design. Então, quando a gente pensa na prática do design e da gestão do produto, acho que a minha posição é pensar isso em escala, com objetivos muito específicos de se conectar com o impacto de negócio, que é a nossa principal proposta de valor. Então, como é que eu utilizo o design e a gestão de produtos em escala para apoiar empresas na transformação digital e no desenvolvimento de produtos que olhem para as necessidades do cliente? E acho que é muito bacana ser mulher nessa posição, porque eu posso pensar em gestão de produto e no desenvolvimento das práticas de design, então, incluindo esse público e também pensando nas necessidades específicas dele. Bacana. Daya? Bom, eu acho que eu dei uma adiantada aí, desculpa, gente, mas eu acabei falando um pouquinho antes, então eu também sou uma gerente executiva, mas mais focado em tecnologia, né? Então eu ajudo os nossos clientes a usarem tecnologia como meio para alavancar os seus negócios. O meu foco é mais na estratégia de tecnologia mesmo. É um papel que é difícil encontrar mulheres, né? A gente sabe como isso, mas é super importante também ter essa representatividade aqui, e eu tenho o maior orgulho de fazer parte disso. Bacana, Dai. Queria aproveitar que você já está falando, e eu queria saber de você aí, qual foi o motivo para você aceitar esse papel de liderança na sua carreira? Quando você começou a sua carreira, você já sabia que você queria ser líder? Conta um pouquinho para a gente. Não, eu até, às vezes, converso com algumas pessoas, até brinco, né, que eu já cheguei mais longe do que eu poderia imaginar. Eu nunca, se eu sonhasse lá atrás e falasse, nossa, um dia vou ser uma CTO, uma executiva de tecnologia, eu provavelmente não teria nunca imaginado isso. Mas
Eu cheguei na CIT e aqui as pessoas me acolheram muito, né? A gente tem muitos desafios, muita oportunidade. Eu venci alguns medos para poder estar aqui, né? Acho que a gente sempre que aparece uma oportunidade, um desafio novo para atuar, a primeira coisa que a gente pensa é que a gente não está preparada para aquilo, que não vai dar conta, mas eu tive uma rede de apoio muito grande e as pessoas viam que eu tinha potencial e sempre me incentivaram muito. Então, isso me fez também diminuir as minhas inseguranças e contar com essas pessoas, poder praticar antes de realmente estar na posição, me ajudaram a ter mais segurança e aceitar esses desafios de estar até aqui, né? Então, sempre tive bastante gente ao meu lado que me inspirasse, que conseguisse me motivar e que me fizessem acreditar que era possível. E tamo aí, legal. Deu certo. Que bom que tá dando certo, tá inspirando bastante pessoas. E eu queria saber um pouquinho de você, Rê. Como é que foi sua trajetória? Ah, eu acho que... Eu também, assim, muito parecida com a Dai, eu sempre fui muito, na verdade, curiosa. Eu sou uma pessoa muito curiosa. Então, lá atrás, no começo da minha história... Na verdade, como eu falei, eu sou formada em comunicação, eu trabalhava numa agência de publicidade, comecei como estagiária numa agência de publicidade, mas a internet estava começando, a coisa de site, e eu sempre muito curiosa, fui fuçar sobre isso, era o que eu queria já me interessar fazer, abrir naquela época uma startup. As pessoas... Nem existia esse nome, mas eu tive uma startup, eu montei uma empresa que fazia site. Eu não sou daqui, não sou de Belém do Pará, então eu abri lá... Um pouco conhecimento, queria me especializar mais, então vim para São Paulo para fazer, na verdade, conseguir um emprego, porque eu precisava financeiramente me bancar aqui, então consegui um emprego numa área digital de uma gravadora, inclusive. E aí vim para São Paulo e comecei a fazer uma pós-graduação em criação visual e multimídia. Acabei desenvolvendo nesse caminho, vim para a CIT, como eu falei, comecei a trabalhar como web designer. Daí eu, muito curiosa que sou, né, interagia muito com o papel que naquela época que era o analista de requisitos, que escrevia todos os casos de uso e o que, que um sistema ia fazer, o que estava numa... Eu lia os casos de uso para poder fazer as telas, né? E aí tinha várias críticas, falava, isso aqui pode ser melhor assim e tal. Ia conversar e um dia a gestora do meu projeto disse assim, ó, você não quer ser analista de requisito? Não, você dá tanto pitaco. Enfim, e essa curiosidade foi me levando a crescer, enfim, sugerir, enfim, coisas novas e fui crescendo na carreira como gestora, enfim, gestora sênior, executiva e depois diretora executiva. E essa é um pouquinho da minha história na CIT. Legal. E aí quando a gente pensa assim, né, que a gente sabe que tem algumas coisas que a gente passa pela carreira. E quais foram os seus medos, suas inseguranças, as coisas que passaram pela sua cabeça? Eu acho que a gente... Eu tenho duas características, eu sou curiosa e corajosa. Isso acho que ajuda muito, né? E eu sou cara de pau, então às vezes a gente precisa ser cara de pau mesmo, pode nem ser homem, ser mulher, para conseguir fazer as coisas e ter, ter conforto com a vulnerabilidade um pouco mais. Ser capaz de tudo bem, errei, de se errar e se não der certo, falar tudo bem, errei, não dei certo. Eu acho que isso joga a meu favor, né? E eu acho que, inclusive, eu tento, na gente, hoje, com a consciência do quanto... Não só para as mulheres, mas para o ser humano é difícil a gente lidar com a vulnerabilidade, mas para a mulher isso é muito mais, né? Porque a mulher, parece que o tempo inteiro a gente está... O jeito da mulher se comunicar, né? Eu acho que isso foi um desafio de você crescer e aprender a lidar com isso. O jeito da mulher se comunicar, ela é diferente do jeito do homem. Um homem, ele é muito mais, né, direto, analítico, ele busca ser assertivo, colocar as coisas... A mulher, não. A mulher, ela se comunica de um jeito diferente. Até a Luísa Helena... que eu adoro, uma vez ela falou uma coisa num talk que eu amei, ela disse, olha, o homem ele tem um modelo de gestão diferente da mulher, né? O homem tem um modelo de gestão mecânico, a mulher orgânico. E é tão incrível isso, porque é verdade, o homem parece que ele vai, não é que faça fazer as coisas na força, mas, né, na coisa do encaixe, né, do mover para frente, e a mulher do envolver. A mulher, ela se espalha, né? Ela se espalha, ela conecta as coisas e faz as coisas andarem de um jeito diferente, mais através da conexão. Então, eu acho que um dos desafios grandes foi entender isso. Entender que eu podia me comunicar, fazer as coisas acontecerem a partir de um olhar e de uma atitude feminina, de mulher.
orgânica, mais orgânica, que isso me fazia contribuir muito mais do que aprender a ser, fazer as coisas agirem, acontecerem a partir de uma gestão mecânica. Né? A minha contribuição era muito maior se eu fizesse organicamente diferente, que é o jeito que uma mulher sabe fazer. Então, acho que aprender isso foi um grande desafio, né? Porque daí, enquanto você está gastando energia tentando se encaixar em fazer de um jeito que não é o teu natural, você tá, não está conseguindo fazer o melhor de si. Aí, quando você descobre, né, entende que pode ser diferente, que é melhor que seja diferente, você gasta energia de um jeito correto e as coisas começam a andar mais rápido na sua carreira, enfim, na sua vida, em tudo. Legal. E você, Ana, queria saber de você, quais foram aí os fantasmas que passaram pela sua cabeça? É, eu me identifico muito com a fala da Rê, do tipo, ah, eu tenho medo, mas eu vou com, mesmo, com medo assim mesmo, né? Desse negócio de, é, de saber que a gente vai, que a gente pode errar, a gente pode acertar e a gente vai tirar o melhor proveito é, durante o caminho. E isso, acho que talvez um pouquinho diferente, aí falando um pouquinho dos meus medos, eu sempre verbalizei essas inseguranças, eu nunca consegui não ser transparente, às vezes até demais. Eu tinha muito, muito receio de não ser aceita ou de não ser respeitada em função disso, porque eu acho que o líder, ele acaba tomando mais decisões e acaba, às vezes, errando mais em consequência, se for olhar em números, né? A gente acerta bastante e a gente erra bastante também. E a diferença é que a gente aproveita isso como aprendizado. Mas eu sempre fui muito transparente nas minhas inseguranças, nos meus medos. Toda vez que eu vou falar em público, eu sinto um calorão, gente, toda suada. Parece muito tranquilo, mas para mim é um desespero total. Mas eu tô ali com a cara tranquila, tentando transparecer que tá tudo bem. Mas tem um momento que eu acabo verbalizando isso. Tipo, agora, eu não consigo fugir disso. Vai ser durante toda a vida. E acho que tem isso, né? Medo da não aceitação por essa, talvez, um jeito diferente de lidar com as inseguranças. Acho que foi um dos meus maiores medos. E também, acho que o segundo foi o aprender a lidar com a autocobrança. Eu fui uma pessoa que durante... Hoje ainda eu me cobro cada vez mais. E quando você vai dar um próximo passo de carreira, você se compromete mais. E eu fiquei sempre pensando, será que eu vou... Nesse momento que eu estou, eu já me cobro bastante. No próximo passo, será que eu vou conseguir conviver melhor com isso? Eu vou me cobrar mais. Acho que essas duas coisas, o ser aceita como eu sou e conseguir conviver com a autocobrança, são dois medos que eu tenho e que acho que vão me acompanhar. Nossa, me identifiquei super. E você, Daya? Queria escutar você um pouquinho também. Essa, a fala da Rê e da Ana, elas, acho que elas são bem... Eu também me identifico muito, principalmente com a parte corajosa, né? Ah, acho que eu saí de casa com 17 anos para ir morar sozinha em Campo Grande e em busca do meu sonho, que era ter uma profissão e conseguir a minha independência. Ninguém na minha família tinha feito faculdade, eu consegui. E depois, quando eu vim para Campinas, também foi um desafio, porque eu vim aqui, fiz uma prova, eu nunca tinha vindo nessa cidade, eu não conhecia essa cidade. Fiz uma prova numa empresa, fui aprovada, e pouco tempo depois eu me mudei para cá, sem ao menos saber como que a cidade era, se era muito perto de São Paulo, se era, como é que era essa loucura, né? Minha cidade tem 15 mil habitantes. Da cidade de onde eu vim. Então, desde lá, eu acho que eu já ser corajosa já foi algo, faz parte da minha trajetória, faz parte da minha jornada. E acho que errar é uma coisa que acontece com todo mundo, né? Que é o outro ponto. E a gente precisa entender os erros e usar isso como aprendizado. Acho que qualquer pessoa que seja exposta a um desafio, ela não vai saber tudo, ela vai errar. Não é uma característica da DAI especificamente, né? Então, você aceitar isso, entender que todo mundo erra, conforme você vai amadurecendo, você vai também exercitando outras formas de fazer, vendo que existem pessoas que você pode contar e que não é necessário você sempre saber tudo, né? Então, é super importante você se aceitar do jeito que você é e entender as suas limitações e ver o que fazer com elas,
né? Você pode ficar lamentando e falando eu não consigo, ou você pode usar dessas suas limitações e tentar mudar, aprender com aquilo e fazer diferente. É, gente, vocês inspiram, viu? Então, assim, no dia a dia a gente olha, né? É, eu participo, né, de algumas reuniões, algum papo com vocês, eu escuto, né, algumas pessoas falando, né, que vocês são inspiração. E eu acho que é bacana a gente compartilhar os nossos medos também, né? Porque algumas pessoas acham que a gente às vezes não erra, né? Até por ser, em olhar algumas pessoas, inspiração. Então, obrigada por compartilharem os medos de vocês também. E eu queria aproveitar aqui, Rê, que a gente está num período, né, de pandemia, em casa, e está uma loucura, muita coisa acontecendo. E eu queria saber de você, como que você faz para equilibrar a sua vida pessoal com a vida profissional? Olha, isso é um dos maiores desafios, eu acho, não é fácil, né? E é um dos maiores desafios. Acho que é um desafio para todos nós, foram 2 anos muito difíceis, estamos ainda em um momento difícil, um momento do mundo de notícias tão tristes, né? Então, equilibrar não só a vida pessoal e profissional, mas equilibrar o nosso emocional no mundo de hoje, né? É um desafio muito grande, e a gente, e eu como mãe, como eu falei, sou mãe de 2 meninas, né? Eu acho que esse foi sempre... Acho que hoje as minhas filhas, vou começar por aí, são o maior motivo para eu querer ser melhor ser humano, ser melhor profissional, fazer melhor as coisas, porque ser referência para elas, dar exemplo para elas, né, é o que mais me motiva, é o que me faz sair da cama e todos os dias. Então, e eu não posso, eu penso o tempo inteiro, eu não posso ser uma profissional que referência para elas, mais agora estando dentro de casa, elas estão tão próximo de mim, me vendo no dia a dia trabalhar, eu não posso ser uma profissional que minhas filhas olhem e falam, meu Deus, eu não quero isso para mim, eu não quero isso. Isso é trabalhar? Eu não quero ser desse jeito, né? Trabalhar é tão desequilibrado assim, né? É tão difícil que eu não posso ter minha mãe próxima, porque só o que ela faz é só trabalhar na vida dela, né? E essa fase desses anos de pandemia, né, de ter vindo para casa, a possibilidade de estar mais dentro de casa, trouxe muita consciência sobre isso para mim, porque eu acho que é um processo que você vai evoluindo também quando você vai conquistando família, quando você vira mãe, né? Eu sempre fui muito dedicada profissionalmente, muito, e continuo sendo. Né? Mas acho que quando eu tive a minha primeira filha, que foi a Mariana, até outro dia eu vi a Paula Pascoal, que hoje está no Google, enfim, ela trabalhava no PayPal, hoje ela é General Manager do Google, e ela, acho que para a Latin America, e ela falou uma coisa que eu achei incrível. Ela falou assim, olha, quando ela contou pela primeira vez que ela estava grávida no trabalho para o chefe dela, a primeira vez que ela engravidou, ela falou, eu tenho uma notícia ruim para dar, né? Ela falou, esperei até 3 meses, mas ela falou, como é que eu conto isso? Eu sabia que meu chefe contava comigo, inclusive, para uma promoção, para um cargo importante. Ela falou, olha, eu estou grávida. E ele falou, e onde está a notícia ruim? Aí ele falou para ela, olha, aproveita, porque uma gravidez é um MBA. Não tem uma mulher com quem eu trabalho que, quando voltou, não voltou muito melhor, não voltou aprendendo a focar mais, a equilibrar, não me deu lições incríveis. E eu achei demais, porque eu passei por esse processo, depois da minha primeira filha, eu voltei já muito mais focada, entendendo que o tempo que eu tenho para trabalhar é de 8 da manhã às 5, 6 da tarde. Então, eu preciso fazer acontecer. Eu aprendi a ser mais produtiva, a colocar mais foco, né? E a estimular as pessoas em volta de mim também a fazer o mesmo, porque eu não ia trabalhar as horas que, né, antes, que às vezes eu deixava no final de semana ou além, porque eu não podia mesmo, tinha outra prioridade ali muito mais importante na minha vida, que era complementar, né? Então isso foi uma coisa que eu acho que eu aprendi no processo de mãe, na minha segunda filha aprendi, isso se solidificou, aprendi mais ainda, tive que dividir mais 2 crianças, mas ainda assim, eu acho que trabalhando de uma forma como executiva, a gente estava muito presente nos clientes, né? Eu estava muito fora de casa, eu viajava muito, e quando eu vim para dentro de casa, quando a pandemia trouxe, eu vi minhas filhas dizerem, mãe, que bom, agora a gente pode almoçar com você. Eu não lembro quando que a gente almoçava junto, porque eu nunca estava com as minhas filhas, eu sempre estava em São Paulo, ou estava na CIT, aquilo, né, não dava certo. Quando que eu conseguia buscar minha filha na escola? E esse período me trouxe um aprendizado muito grande,
É porque a gente, nesses dois últimos anos, fez coisas muito importantes. A gente fez coisas muito importantes de negócio, a gente fez coisas muito importantes profissionalmente, a gente ajudou muitas empresas nesses dois anos aí a avançarem muito nos seus resultados de negócio, e fez isso de casa. Fez isso aprendendo a equilibrar, aprendendo a ajudar também uma filha que estava assistindo aula aqui na escola do lado. Viu que as coisas podem conviver juntas. E a gente mesmo, antes desse processo, estava permitindo que as coisas fossem desequilibradas demais, né? É, nós, seres humanos, até, né? Então, eu acho que ser aberto a aprender, né? Eu acho que o equilíbrio, achar um equilíbrio é um aprendizado contínuo, né? E estar aberto, né? Ser humilde para aprender a perceber, né? Que a vida mesmo vai nos levando e vai nos ensinando, né? Que a gente sempre pode fazer melhor, né? É super importante. Então, acho que isso, a minha jornada me ensinou isso, e eu busco muito dividir isso com as mulheres que estão em volta de mim, porque é um peso para a mulher. É um peso. Ser mãe e trabalhar, né, intensamente não é simples. Né? A gente, como a gente falou, as meninas falaram aqui, a gente se cobra muito. Será que eu estou dando a atenção que eu preciso? Será que eu estou. Esse peso a gente traz com a gente muitas vezes para o trabalho, né, para uma reunião. Eu vejo, poxa. Mas a gente precisa aprender também a fazer ser leve, né? Fazer ser leve. Tem hora que a gente vai, nem todos os momentos a gente vai conseguir, tá? E é importante que a gente incentive homens e mulheres que estão dos nossos lados também a achar esse equilíbrio, né? Porque precisa ser leve para todo mundo, né? Precisa ser leve para todo mundo, vai ser mais fácil, o mundo vai ser melhor, e a gente aprendendo a focar e a fazer as coisas no momento que é direcionada a serem feitos mesmo ali, profissionais, todo mundo, né? A gente também consegue fazer o mundo avançar, né, de uma forma mais equilibrada. Bacana. E eu queria saber de você, Daya, quais os skills que formam uma boa pessoa líder? Ah, eu acho que tem vários, né? Assim, mas eu vou citar alguns aqui. Acho que flexibilidade nesse momento é algo muito importante, né? O mercado ele está mudando com uma velocidade que a gente precisa acompanhar, tudo está muito dinâmico, então é importante ter a flexibilidade para poder se adaptar rápido e ajudar a construir soluções que sejam adequadas para todo mundo. Trabalhar também de uma maneira, acho que colaborativa, né? Uma cultura colaborativa, é algo que é bastante importante para manter o engajamento das pessoas que estão trabalhando com você, do seu time, não ser uma decisão de uma pessoa, né? Mas a gente usar a inteligência coletiva, né? Como a CT, a gente fala várias vezes aí, usar a inteligência coletiva para a gente criar esse senso de dono, de trabalho conjunto, de trabalho em equipe, para conseguir ter todo mundo engajado e todo mundo se sentir parte daquilo e não só receber algo e não saber por que está fazendo e assim por diante. Ter um propósito para ser feito, né? Acho que tem outros, como autogestão, você ser uma boa mentora, conseguir manter o seu time engajado, né? Tem várias outras, mas acho que essas duas que eu comentei mais, elas são bem importantes. Legal. E, Rê, quais são, do seu ponto de vista, os aprendizados aí para ser uma boa pessoa líder? Ai, acho que fundamentalmente está aberto para ouvir, né? Ouvir as pessoas. Acho que é muito importante a gente ser uma liderança que está aberta a entender de onde as pessoas vêm, porque todo mundo tem algo para contribuir, né? E eu acho que tem o líder, ele tem um papel muito mais valoroso quando ele ajuda a orquestrar as pessoas que estão ali conectadas a ele, a elas juntas chegarem a uma solução, como a Dai falou, usando essa inteligência coletiva, usando a complementariedade, do que dar respostas, né? É muito pobre um lugar onde a liderança, ela dá todas as respostas, né? Ela diz o que precisa ser feito, né? Então, é muito mais rico um lugar onde a liderança, ela está ali para ajudar o time, as pessoas, né, que estão ali a chegarem numa melhor solução, a chegarem no melhor lugar. Então, acho que
uma característica muito importante da liderança hoje é estar aberta ao aprendizado, a aprender junto, né? E eu acho, eu tenho uma coisa que eu falo sempre, porque eu busco fazer esse exercício também, que inspirar é uma coisa muito importante. Eu acho que liderar é criar visão de futuro. Eu sempre falo isso. A gente lidera melhor quando a gente é capaz de trazer para quem está vindo com a gente, para quem a gente precisa puxar um pouco ali, uma visão que talvez aquelas pessoas não estão ainda conseguindo enxergar. E é preciso para o líder fazer um esforço um pouco sobre isso, sair às vezes um pouco da dor do dia a dia, ter uma visão um pouco mais holística. Então, assim, se, né, fazer esse esforço do que eu poderia fazer melhor também, de como eu poderia ouvir melhor, de onde estão as dores de hoje, o que eu posso movimentar para que no futuro aquilo seja um pouco diferente e trazer essa visão do que vai ser diferente. Então, acho que esses são uma das características de que um líder hoje, para mim, são fundamentais. Bacana. Agora eu quero saber das três. Se vocês participam de alguma iniciativa interna que a gente tem aqui dentro da CIT. Aí vocês... Eu posso começar. Bom, eu participo do grupo de ação de mulheres, mas eu vou dar um foco agora um pouco mais na parte de tecnologia. A gente aqui na CIT sempre teve um desafio de formar as pessoas, né? A gente tem uma academia de arquitetura interna que ela existe faz muito tempo, depois ela foi se adaptando conforme a gente foi crescendo, e essa academia ela é uma academia para todos. Mas, recentemente, a gente resolveu criar uma academia de arquitetura só para mulheres, para ver se a gente teria uma adesão. A gente tinha uma meta bem, bem humilde, e a gente resolveu mandar um form para as mulheres da CIT que quisessem participar de uma academia de arquitetura, né? E, surpreendentemente, a gente teve mais de 6 vezes mais pessoas querendo participar dessa academia. Então, hoje a gente tem encontros quinzenais. Cada encontro, as meninas elas estudam um tópico antes e a gente discute nessa agenda. E depois a gente também captura quais foram os aprendizados que a gente teve, né? Usa essa agenda também para discutir o cenário de cada um, o contexto de cada um. Você tem uma empresa muito grande, então a gente tem contextos diferentes, né? Então a gente acaba compartilhando bastante e aprendendo na prática sobre arquitetura. Val, eu participo do grupo de ação de mulheres da CIT também, já desde o ano passado, há mais de um ano. A gente começou ano passado o movimento, eu até estava ouvindo o tal que a mesa redonda anterior aí, o movimento forte que levou a CIT a assinar, né, o Pacto Global, buscando até 2025, está com 35% da nossa top leadership de mulheres, né? Ter 35% de mulheres no top leadership, isso eu acho que é super importante, porque, como eu estava ouvindo na mesa redonda anterior, a tomada de decisão ela acontece na liderança, as tomadas de decisões estratégicas, e essa tomada de decisão ela é muito, como eu falei, mais rica se ela é ambidestra, né? Se ela é mecânica e orgânica, né? Se ela leva isso em consideração. Então a gente vem trabalhando sobre isso. Eu também estou envolvida aqui na aliança, que eu estou na liderança executiva aqui no grupo de liderança, grupo que olha para a carreira das mulheres, onde eu acompanho diretamente como é que está o pace de carreira de cada uma das nossas mulheres que a gente tem aqui. A gente tem um grupo, uma iniciativa que a gente chama Elo Entre Elas, que mensalmente, a cada 45 dias, a gente tem um papo com todas as mulheres, inspiradores, de troca, enfim, de aprendizado, de cocriação também sobre as necessidades do que as nossas mulheres têm aqui. E eu acho que, além de tudo isso, eu tenho, a partir do momento em que a gente está tomando consciência da responsabilidade, da minha responsabilidade como uma liderança feminina, uma pessoa que já está sentada numa mesa, quando a gente tem aqui os nossos PDCAs, por exemplo, de Latam, aqui de Latin America, são todos diretores de negócios homens, eu sou a única mulher. Muitas vezes eu me vejo ali e falo, eu tenho uma responsabilidade muito grande aqui, eu preciso trazer o olhar numa decisão das nossas mulheres. Então, eu tenho, a partir desse momento, dessa tomada de consciência, eu tenho buscado conversar muito com as mulheres individualmente, né? Entender, tenho sentido agora vontade de conversar com mulheres que estão espalhadas globalmente também, porque acho que o contexto traz necessidades diferentes para que a gente possa, junto, conectadas, nos ajudar
nos ajudar? Uma palavra de experiência, às vezes uma história que você contou, uma coisa que você ouviu que você não sabia, te leva a ser capaz de ajudar numa decisão, a de mover uma, né, uma história, de fazer alguma coisa acontecer, que quando você não tinha essa consciência, que você não dedicava um tempo minimamente para isso, você não era capaz de contribuir. Então, isso é uma coisa que eu tenho buscado fazer no meu dia a dia. Legal. Ana? Nos anos de 2020 e 2021, eu tive muito mais ativa, conectada com iniciativas para mulher e para a comunidade LGBTQIA+. Acho que até tive mais ativa em assuntos da comunidade LGBTQIA+. E foi, acho que foi uma das experiências mais importantes para mim, porque quando a gente começou alguns talks sobre diversidade, eu vi que eu tinha vários assuntos que não estavam apaziguados. E quando eu voltei e conversei com a Ana do passado, e falei que estava tudo bem ela ser do jeito que ela era, e foi só aí que eu consegui falar sobre esses assuntos dentro da CIT, e isso me fez muito mais forte. Acho que você, quando você tem a oportunidade de conversar com você do passado, se perdoar e entender o seu próprio processo de aceitação e aprendizado, é muito forte. E acho que agora eu tenho que me reconectar com essas iniciativas. Eu tenho estado um pouco afastada, mas vendo todas as pessoas aqui falar, me acendeu muito a vontade de voltar a ser uma participante mais ativa. Eba! Eba! É isso aí. Legal, bacana. E aí, de novo, eu quero escutar de vocês três, hein? Queria que vocês passassem, dessem, né, um conselho para as mulheres, né, que estão nos escutando e pensando, nossa, agora eu também estou inspirada aqui. E qual seria um conselho que vocês dariam para as mulheres? Ah, e vocês também, eu vou deixar solto, porque, né? Ah, eu diria, enfrente seus medos. Como a Dai falou, vai com medo mesmo. Sabe, não tem nada que a gente... primeira vez existe para todo mundo, entendeu? Se você for uma única mulher, às vezes, numa sala, num Zoom, não fique tímida. Às vezes até digo, olha, gente, eu tô, sei lá, pode ser que o que eu vou falar é uma besteira, ó, eu não entendo talvez tanto desse assunto, eu tô vendo que vocês estão falando isso com muito mais afirmação, mas eu queria contribuir com alguma coisa, né? Então, se tente... Tem hora que vai ter que ser com medo mesmo, então enfrente um pouquinho esses medos, ache o seu espaço, ache a sua voz, não só por você, mas pelo grupo. O grupo precisa do teu ponto de vista. Nós somos diferentes, homens e mulheres são diferentes, isso é bom, isso é ótimo. Poder complementar, né, ter o lado masculino e o feminino juntos, né, construindo alguma coisa é maravilhoso. O ruim é quando a gente sempre tem só um dos lados, sempre sai mais pobre. Então, faça isso pelo grupo, né? Então, enfrente as suas vulnerabilidades, tente fazer isso. Eu acho que se eu pudesse falar também, busque ajuda mesmo, saia, busque conversar, busque aliados. Eu acho que busque conversar com mulheres que já passaram por essa história, por alguma história, que já tem uma jornada um pouco mais avançada e que podem te ajudar. Busque aliados nos homens também, né? Converse, ajude eles leve a sua perspectiva, isso vai ajudar eles também, né? Cada um vem com a sua história, no seu caminho, e eu acho que a gente ter o olhar de um contra os outros não ajuda em nada. Então, acho que é um olhar de construção e de complementariedade. Então, se eu pudesse, às vezes a gente fala, poxa, mas é a gente mesmo que tem que dar o passo? Às vezes a gente já é tão difícil? Às vezes é, né? Nem sempre vai ser. Eu acho que a gente está trabalhando numa conscientização de que do ser ouvido, do importante, mas busque o caminho para achar o seu espaço na mesa. E eu queria falar também para os aliados, né? Acho que falar para a busca, isso acho que a gente também, se eu tivesse alguma coisa para dizer, para inspirar, é dizer para os homens o quanto é importante para uma mulher ter um homem aliado, ter um homem que desperta e que fala assim, cara, tem algo que se eu não tivesse uma mulher na mesa agora, a gente não teria chegado nesse lugar desse jeito, porque uma mulher traz uma coisa diferente. Então, desenvolver essa sensibilidade, né? Então, eu queria inspirar também os homens a buscar esse caminho de ser um aliado, e abraçar, olhar para as mulheres que
poxa, estão trilhando a sua história ali para chegar num caminho de liderança, né, e incentivar elas e ser o aliado nelas a partir da história dela como mulher nesse crescimento profissional também. Muito bom. Bom, muito bom, Rê. Eu acho que, se eu fosse dar uma dica, eu queria convidar vocês a entenderem quais são as suas forças, quais são as suas vulnerabilidades e buscar uma rede de apoio para ver como é que essas pessoas podem te ajudar e tentar pensar o que vocês podem fazer diferente ao invés de ter um pensamento negativo, né? Você pode, que tipo de líder que você quer ser? Exercite isso, né? Tem um vídeo que eu estava vendo esses dias, que eu acho que depois talvez eu consiga compartilhar aqui, que ele falava sobre caráter, sobre forças, e ele se questionava muito que tipo de líder que você quer ser. Você quer ser aquele líder que só fica incentivando, pensando do lado negativo, ou olhando para os erros e repetindo os erros, ou você quer ser aquele líder que, poxa, errei mesmo, acontece, o que eu vou fazer agora de diferente, como é que vai acontecer, vamos olhar aqui o lado positivo, vamos tentar aprender com isso, né, e vamos tentar resolver e buscar caminhos alternativos para que isso não aconteça novamente. Então, eu convido vocês a exercitarem esse lado, o lado de buscar alternativas, de buscar como que eu resolvo o problema e não a ficar, às vezes, se diminuindo. A gente, às vezes, acha que não tem capacidade de fazer alguma coisa, mas a gente pode fazer qualquer coisa, a gente pode fazer tudo. E para fazer essas coisas, conte com pessoas aliadas que estão próximas a você, que na minha jornada, pelo menos, elas foram fundamentais. Tá? Então, você não está sozinha, tem provavelmente outras pessoas já passaram pelo mesmo problema que você. Exponha as suas vulnerabilidades e que as coisas vão melhorar e com certeza vai ter alguém do seu lado que vai poder te ajudar também. Eu acho que só unindo um pouco do que a Rê e que a Day falou, eu acho que para as mulheres que estão procurando um desenvolvimento de carreira, acho que pedir ajuda e se conectar com pessoas que elas admiram, independente de serem homens ou mulheres, acho que é muito importante. A gente tem esse super receio de ser vulnerável, de demonstrar nossas fraquezas, só que é justamente isso que nos leva adiante, né? E acho que para mulheres líderes, vou falar um pouquinho de aprendizados, não é porque foi difícil para a gente, né? E a gente tem que aproveitar essa oportunidade para tornar as próximas caminhadas mais fáceis. Voltar, estender a mão, se conectar, fazer isso que a Rê falou, né? A habilidade do líder é saber ouvir e saber se conectar, saber entender as limitações, as forças e as fraquezas do outro. Então, para mulheres líderes, deem a mão, é super importante para outras pessoas que estão trilhando esse caminho, e se você estiver nesse caminho, levante a mão e peça ajuda, isso vai ser muito importante para você, e faz muito... Quem ajuda é engraçado isso, quando a gente faz bem para alguém, a gente faz muito mais bem para nós mesmos. Então, ofereça essa oportunidade de ajudar para alguém. Ai, gente, vocês seguem me inspirando mesmo. Então, eu queria agradecer mensalmente a partilha de vocês, né? A Ana, a Day, a Renata, a Lê, que está aqui também me acompanhando, fazendo essa tradução em Libras. E conto com vocês, então, encontro com vocês no nosso grupo de ação de mulheres ou em outros grupos também que eu estou em praticamente todos. E obrigada pela confiança, pela partilha, né? E até a próxima. Obrigada, Val. Obrigada pelo convite aí. Foi uma delícia. Obrigada, Val. Obrigada, meninas. Obrigada. Tchau, tchau. Obrigada. Pessoal, e vocês que estão assistindo a gente agora, a gente vai fazer um intervalo e logo, logo a gente está de volta. People for the tomorrow's challenges. I guarantee real business impact. I help to build safe space to develop the full potential of different people. I design experiences to create a better future.
I create narratives that connect and spread new ideas. I support the transformations of people, businesses, and customers. Develop to people like me and different from me to have solutions to their problems. Oi, a gente já está de volta e eu queria trazer uns comentários do chat do YouTube, agradecer a Val, essa mesa maravilhosa que foi aqui, a mesa 2. Estava escutando ali do fundo, né, papel do aliado, a importância de se falar sobre as mulheres na liderança, né, o quanto isso é importante, significativo, representante para a gente. E eu queria falar algumas coisas do chat do YouTube também e queria propor um engajamento aqui. Você, da onde você está assistindo a gente, conta para a gente aqui no chat, da onde que você está assistindo, né? A gente teve a presença da Renata aqui, que é lá natural lá do Pará. Então, a diversidade também é regional. A gente queria entender um pouquinho quem são esses telespectadores que nos assistem aí do outro lado. Agradecer também todo mundo que está comentando aí. Super feliz com os comentários, estão curtindo super o evento. Já vi também que tem pessoas que estão fora da CIT, não são só as nossas colaboradoras que estão nos assistindo, mas temos mais pessoas também nos assistindo. Muito legal, estou bem empolgada e animada. Cadê? Começou a chegar uns comentários aí já? Deixa eu ver se... Opa. Tá, tem gente de São Paulo, então todo mundo... Mais dois de São Paulo, a galera... Bastante. A gente também está em São Paulo, né? O Estúdio CIT é aqui em Campinas. Da onde mais, gente? Se flopar, essa enquete nunca existiu, tá? Mas eu estou segura aqui. Rio de Janeiro, Alexandra do Rio de Janeiro, seja bem-vinda. O que mais? A gente tem gente do Nordeste por aí? Amanda de São José dos Campos. São José dos Campos, São Paulo, né? Estado de São Paulo. A gente tem a Dani também de São Paulo. Jusceléia de Belo Horizonte, BH. A gente tem base em BH também. Beijo, Ana Maria. Beijo, Beltoso. Marlina. Isso, Marlina de Salvador, Bahia. Bem-vinda, Marlina. Uau, tamo longe, hein? Gabriela de João Pessoa, muito bom. Letícia de Monte Santo de Minas, Minas Gerais, marcando presença também no nosso evento. Muito bom, gente. Ó, meu trem tá pitando aqui com a bateria fraca. Rafael do Rio Grande do Sul, a gente tem presença masculina também. A gente tem... Oi? Presença masculina. Meu negócio está apitando, que é o negócio apitando na minha, no meu, na minha orelha. Ui! Ah, tá aqui! Eita! Vamos lá, então. Letícia. Letícia de Monte Santo, de Minas Gerais. Rafaela, Rio Grande do Sul. Ana Maria! Opa, Ana Maria BH. Felipe... De Santos... Ah, não, pera. Felipe de BH. Deia, de Valinhos SP, aqui do lado. Olívia, de Campinas. A Flávia, de São Paulo. Gleise, da Bahia. Luiz Ricardo, de Campinas. Que legal. Eu gosto de ver que a gente tem homens também participando com a gente, né? A gente está aqui também com o público masculino. Estando nesse evento. Como a gente falou mais cedo, a importância do papel do aliado, né? A importância de ter todo mundo engajado nessa ação de segurança para que todo mundo, na verdade, se sinta seguro. Né? Hoje o evento está focado para o público de mulheres, né? Para todas as mulheres, transmitir essa segurança para todas as mulheres, interseccionadas ou não. E o quanto isso é importante falar também dos outros grupos, né? O grupo de pessoas negras, o grupo LGBTQIA+. Então, isso tudo é muito importante. Pessoas com deficiência. E a gente vai nessa luta juntos. Cadê? Nossas convidadas já estão posicionadas? Estão chegando.
Então chega, vou chamar a Val aqui. Vem cá, Val. Olá, pessoal. Queria aproveitar esse momento, né? Esse dia tão especial, maravilhoso. Agradecer mais uma vez, né, a Ká pelo convite, toda a equipe, né, que está por trás. Mas hoje é nosso dia, né? Dia das Mulheres, e eu não posso deixar de fazer uma homenagem e falar das mulheres que trabalham comigo, né? O nosso time hoje, Talent Inclusion, ele é composto por não só por mim, né, Valesca, né, a Val, como a gente está, o meu nome, né, aqui da C&T corporativo, mas temos também a Fabi, né, a Fabiana Pazotto, temos a Kelly, temos a Anne. Então a gente está aqui, né, eu e a Fabi estamos de Campinas, a Anne e a Kelinha estão lá de BH. Então queria mandar um beijo para vocês, né, que estão aí comigo no dia a dia. Então acho que é muito importante a gente reforçar a importância desse time grande, esse time forte, porque a gente sempre fala mesmo, né, na alegria e na tristeza, a gente fala, nós somos quatro mulheres muito fortes, a gente está aqui para se ajudar, para fortalecer no dia de alegria, no dia que a gente está triste, então não podia deixar de mandar esse beijo especial para o meu time, para a minha equipe tão querida. Um beijo para vocês, gente, eu amo vocês. Isso aí, e vale trazer também no que vocês atuam, né, Val? Fala completamente com esse evento, fala um pouco da atuação de vocês para a gente. Isso aí, Ká, bacana. A gente trabalha hoje com diversidade e inclusão, né? E como eu falei no início, o nosso foco aí, a gente mira em quatro grupos de diversidade, que era o grupo de pessoas negras, o grupo de pessoas com deficiência, mulheres e LGBTQIAP+. Essa é a squad que foi comentada na primeira mesa, né? A squad que a gente está mantendo, que tem esse foco, né, de talent attraction em grupos minorizados que a gente trabalha hoje na C&T. E aí? Obrigada, Val! E aí, como estamos? Eu ranquei o ponto aqui. Deixa eu voltar para saber como é que está. Todo mundo posicionado. Então, já chamo a mesa. A gente dá início aqui à nossa terceira mesa, Por que a Tecnologia? Então, você que está aí do outro lado, que está nessa, né, ai, será que entra, será que não entra, será que faz sentido para mim, será que é o que eu quero? Né, vale o teste, vale assistir esse painel para entender por que, que as nossas convidadas aqui escolheram o mercado de tecnologia, como que elas ingressaram também nesse mercado, e vai deixar algumas dicas aqui para você que tem interesse nessa área. Então, chamo aqui hoje para compor essa mesa. Opa! Rayura Fernandes, Valéria da Silva, Ana Elisa e Bárbara Aguilar. Sejam todas muito bem-vindas! Que alegria ter vocês aqui hoje com a gente. Opa, Carlos mudou o intérprete. Oi, Carlos. Bom dia, gente. Tudo bem? Tudo bem, Camis. E vocês, lindeusas? Bom dia, gente. Bom dia. Bom dia. Muito bom. Aqui do lado de cá também está tudo bem. Tudo empolgado aqui, animada com esse evento, com os comentários que estão deixando para a gente no YouTube. Estamos com uma grande audiência aí, super empolgada também para ouvi-las. E para a gente iniciar, eu gostaria de pedir para que vocês se apresentassem, né? Vou puxar aqui aleatoriamente. Bárbara, quiser iniciar para a gente? Oi, pessoal. Boa tarde, bom dia, boa tarde. Estamos aí nessa viradinha. Muito, muito feliz de estar aqui com vocês. Eu sou a Bárbara Aguilar, sou developer aqui na C&T. Primeiramente, né, fazer minha autodescrição, sou uma mulher negra, cabelo curto, piercings no rosto, estou de camisa preta e num fundo de parede branca e vários quadros aqui da minha casa. Obrigada por estar aqui com vocês. Estou animada para esse papo. Muito bom. Já emendar aqui, Ana. Olá, gente. Boa tarde. Tudo bem com vocês? Eu sou a Ana. Eu prefiro que me chame de Ana ou Aninha. Eu me chamo de Ana Elisa, eu já fico achando que o bicho está pegando. Mas eu sou a Ana, sou arquiteta de software aqui dentro da C&T. Também fazendo descrição. Eu sou mulher, branca, rosto bem redondo, olhos claros, pele branca, né, branquíssima,
Também estou aqui vestida de uma camisa vermelha da CIT. Estou usando um batom vermelho em homenagem a esse dia. Custa usar batom, gente, mas esse dia merece um batom vermelho. E também estou aqui no fundo uma parede branca. Maravilhosa, realmente. Esse dia merece todo o empoderamento que a gente puder trazer. É batom vermelho, é brinco grande, é colar escandaloso. Esse palco é nosso. Vai lá, Val. Ei, gente. Boa tarde, bom dia. Eu sou a Valéria. Assim como a Aninha, eu tenho esse problema com o nome, né? Vamos lá, Val, Valerinha. É, eu sou uma mulher de pele morena amarelada. Eu tenho olhos castanho escuro. Na boca eu também estou usando um batom vermelho. Eu amo esse batom todos os dias, mas hoje ele é um pré-requisito para mim. Os meus cabelos, eles são médios, com a raiz escura, o restante está loiro. Tem alguns resquícios de rosa e azul nas pontas ainda. Eu estou usando uma camisa vermelha, sentada numa cadeira preta. Atrás de mim tem uma parede branca e tem os meus quadros de planejamento. Eu sou desenvolvedora back-end aqui na CIT. Eu já estou aqui tem 8 meses, estou indo para o 9º. Eu também sou estudante de engenharia de sistemas. Eu moro em BH, tem 5 anos. Eu sou do interior de Minas, uma cidadezinha lá perto do Espírito Santo, bem pequenininha, deve ter uns 8, 9 mil habitantes, chama Pocrane, mas eu estou aqui em BH já tem 5 anos. Massa! Ayura? Bom dia, boa tarde, gente. Um prazer estar aqui com vocês. Eu sou a Rayura, eu sou uma travesti preta, sou de Guarulhos, mas vivo hoje em João Pessoa, na Paraíba. Muito calor por aqui. Eu estou na CIT há pouco tempo, né? Estou há 6 meses, eu atuo como designer, sou product designer aqui na CIT. Eu estou usando um rabo de cavalo, cabelo preso em rabo de cavalo, um vestido de alças azuis, atrás tem alguns rabiscos na parede que eu gosto de fazer e a porta do escritório. De antemão, agradecer por estar aqui junto de outras mulheres tão maravilhosas que eu admiro tanto e bora para esse papo. Bora, que eu também estou super animada. Bom, e para a gente iniciar aqui, então, eu queria entender, e aí de todo mundo, vocês decidem a ordem que vocês querem iniciar essa conversa. Como é que foi esse momento de descoberta, né, da tecnologia? E se foi realmente um momento de descoberta? Ou se foi um momento de necessidade, de preciso arrumar um emprego, né? E achei que a área de tecnologia é uma área legal? Ou não, sempre tive vontade de estar na tecnologia? Ou fiz transição de carreira? Então, como é que foi para você estar aqui, né? O que, que te trouxe a estar aqui com a gente hoje na CIT? Pode começar aí. Como eu disse, né, eu sou de uma cidadezinha do interior e lá todo mundo se forma para ser professor ou trabalhar em áreas, né, de medicina, de direito, ou então as pessoas nem procuram estudar. E aquilo para mim sempre foi muito pequeno. Eu queria vir para a cidade, eu queria trabalhar, eu queria construir minha carreira, construir minha vida. Eu queria ser jornalista. Mas eu também venho de uma família muito humilde e a gente precisa entender que nem sempre a gente pode fazer o que a gente quer fazer. Às vezes a gente precisa mesclar uma coisa que a gente gosta com uma coisa que vai pagar as contas no final do mês. E aí o meu caso com a tecnologia foi esse. Tecnologia era o que eu ia conseguir pagar os meus boletinhos no final do mês. Então, conheci pessoas da área que me falaram muito de empresas, inclusive da CIT, que tinha a proposta de incluir pessoas de grupos minorizados. E aí eu vi ali uma porta assim, de entrada que, por conta das interseccionalidades que a gente tem, né? Eu sou uma pessoa com deficiência. Talvez seria mais fácil para eu conseguir entrar nesse mercado. Mais fácil, estou usando uma força de expressão muito forte para o cenário, viu, gente? Porque não é que é fácil. Mas eu vi ali uma possibilidade com muitas empresas fazendo bootcamps e programas de incentivo. Coincidiu também de eu conseguir entrar na faculdade. Nessa época, como eu disse, né, de uma família humilde, eu precisava trabalhar, precisava estudar. E aí eu consegui uma vaga numa faculdade pública. E aí acabei mesclando tudo. Pessoas me ajudando, me mostrando que era possível.
Eu nunca achei que eu teria capacidade de trabalhar com programação, mas trabalhando com isso eu percebo que não é bem assim, o caminho não é bem esse. Acho que é muito possível para todas as pessoas conseguirem estar nesse lugar que a gente está. Basta a gente ter oportunidade e uma rede de apoio ali para a gente conseguir chegar. E essa foi a minha descoberta, assim. Eu vou complementar, pegar aqui o bonde. Minha história é um pouquinho diferente. Eu tenho 33 anos e eu comecei, né? Vim aí numa transição de carreira aos meus 29. Então, assim, 4 anos que eu cheguei na área da tecnologia, logo depois de ter trabalhado aí quase, sei lá, 8 anos, né? Com design e produção gráfica. Ainda não nem era nenhum design digital, assim, então eu trabalhava em gráfica, sei até hoje ali, gramatura de papel e tudo isso. E justamente por estar num ambiente que eu não via muita possibilidade. O perigo de se trabalhar com tecnologia. A gente não tem controle. Opa! Voltando! Aí. Tá, então, eu saí da produção gráfica por uma insatisfação e aí fiz a maior loucura da minha vida, que foi pedir demissão e entrar para um bootcamp, né? Então, assim, tive a oportunidade e mudou a minha vida. Ampliou todo o meu repertório, eu que nunca tinha escrito uma linha de código, né? Assim, na vida, sabia que existia, mas nunca tinha tido ali uma vivência. E através dessa oportunidade de aprender, ampliar todo o meu repertório profissional e de hoje poder pensar e construir uma carreira, né, pós os 30 anos na área da tecnologia. Muitas vezes a gente acha que nossa vida profissional tem que estar definida com 20 anos, 22 anos, mas a vida não é assim. Eu acho que a área da tecnologia ela tem muito espaço para absorver pessoas que querem aprender, né? Hoje, acho que essa é uma das principais habilidades que se busca numa pessoa que quer atuar na área. Então, esse é um pouquinho da minha história. Espero que quem esteja assistindo aí, que está nesse momento pensando em transição na carreira e está com medo, né? Tô com medo, tô velha demais para isso, nunca mexi. Se joga e usa aí todo seu repertório anterior para poder construir essa profissão. Foi um pouquinho do que eu fiz, tem dado certo até agora. Quero ouvir vocês aí, a história de vocês também, Ana e Rayura. Eu vou pegar esse gancho então, Bárbara, né? Eu fiz um trajeto bem, bem complexo, bem diferente também para até chegar até aqui, né? Também venho, acho que a gente vai falando e as histórias vão se interseccionando, a gente vai se vendo um pouquinho uma na outra, né? E acho que Val falou, tu falou sobre uma palavra que para mim marca muito, que é oportunidade. Eu venho de uma família muito simples, né, da periferia de Guarulhos, e nesse momento de ir para a universidade, eu já me entendi enquanto uma pessoa trans, né? E aí foi esse movimento de enxergar na possibilidade de ir à universidade, de poder experienciar a minha existência, né, e de viver como eu gostaria. Então, eu criei um monte de expectativa em cima da universidade. E fui, né, aos 17, fui para a faculdade, só que eu fui cursar biomedicina. E eu até então achava, assim, já sabia que eu trabalhava, que eu gostava de trabalhar com criatividade, né, com design, já mexia com umas ferramentas ou outras, mas muito na brincadeira mesmo, e fui para a faculdade. Chegando no ambiente escolar, eu acho que é uma coisa que a gente precisa colocar para as mulheres como um todo, mas especialmente para as mulheres trans e travestis, é um ambiente muito complexo, né, e especialmente quando a gente está nesse momento inicial de se perceber, de se descobrir. E aí eu passei 2 anos na biomedicina, já com essa crise com relação ao curso, porque eu sabia que eu queria trabalhar com algo nas artes, com algo criativo. E aí foi quando eu comecei, na faculdade mesmo, pegar disciplinas no Instituto de Artes, né? E fazer a minha formação matriculada na biomedicina e fazendo algumas outras disciplinas. Aí até chegar o momento onde eu percebi que não era para mim aquele ambiente, estava sendo muito mais doloroso permanecer naquele lugar, né, do que continuar. E aí eu parei um tempo,
me questionei durante muito tempo sobre a volta para a universidade, e aí surgiu a oportunidade, né? A gente estava falando aqui. Conheci o Educa Transforma, que é uma instituição voltada para formação em tecnologia, e aí eles têm algumas trilhas formativas, né? Back-end, front-end, UX design, e aí eu entrei na trilha de UX design, e essa formação é toda estruturada por pessoas trans, para pessoas trans, né? Temos pessoas cis aliadas. Então, foi um outro lugar, foi uma outra experiência de estudo, né? E ali a gente começou essa... Tá, já trabalho com gráfico, mas não entendo muito como que é na tecnologia. E aí, ouvi as mentorias. E aí, você vai se vendo, fui vendo outras mulheres na tecnologia, outras mulheres trans entrando, adentrando. E aquilo foi me trazendo uma questão que para mim é muito forte, que é isso, pagar os boletos, né? De forma tranquila, de forma digna, né? E de romper com esse ciclo que diz que a gente não pode, que a gente não vai chegar lá, né? Então, o meu trajeto foi muito esse, um trajeto muito de oportunidades e de autoconhecimento. E aí, quando eu cheguei aqui na CIT também, foi ter certeza de que esse lugar também é para nós, né? Por conta desses acolhimentos todos que a gente vai estabelecendo nas redes. Já o meu caso, como vocês falaram, intersecciona aí um pouco, mas é um pouquinho diferente, porque, assim, a idade... Eu estou um pouquinho mais velha que vocês, então eu comecei um pouco antes. Eu cheguei a cursar faculdade, eu sou graduada em fisioterapia, porque eu achava que eu era péssima matemática e eu não ia lidar bem com tecnologia. Eu achava que era isso. E eu sempre gostei de tecnologia. Eu era aquela que desmontava computador, desmontava videocassete. Sim, eu sou da época do videocassete. E eu já queimei várias placas. Entregando a idade, Ana. Pode deixar só comigo, gente. Vocês estão jovens ainda. E aí, fiz faculdade, formei... aquela coisa que vocês falaram, você começa a formar, aí você vira uma profissional liberal, você chega no mercado de trabalho, que às vezes você não tem oportunidades. Vão ter pessoas que vão indicar outras, tem pessoas que vão conseguir ali na malemolência alguma oportunidade, e eu não me vi nessa oportunidade, eu cavei algumas coisas que não ficaram tão interessantes, e eu comecei a entrar num momento de crise, porque não tinha boletos pagos, eu tinha os boletos, mas não pagos, e o meu namorado, na época, hoje meu marido, gente, ele começou a falar comigo assim, vamos fazer um hobby? Você tem um raciocínio lógico interessante, vamos pensar diferente, vamos fazer uns exercícios, e aí começou a dar uns exercícios de Portugal, começou a me mostrar algumas coisas interessantes. Conseguiu aí, Carlos, sinalizar o Portugal? Ah, beleza. Desculpa aí, gente. E aí, eu fui, e até que eu tirei uma certificação da Microsoft e falei, eu sou boa para isso. E aí, eu saí da área de fisioterapia, eu já estava exercendo a profissão, já, mas aí eu acabei procurando dentro da área de tecnologia, e aí que começa a vir as oportunidades que não foram tão boas assim na área de programação, porque há 15 anos atrás, mais ou menos, ainda se falava que TI era só para homem. Você falar que você ia para programação, eu falar que eu era mulher e que eu era programadora, não batia bem, alguma coisa ali não estava legal, e por que que eu tinha largado a minha profissão? Então, até hoje, eu ainda tenho esses questionamentos. Mas eu falo para vocês, eu estou tão satisfeita de forma plural, né? Satisfeita com o meu lado financeiro, satisfeita com as entregas que eu faço, satisfeita com o ambiente de trabalho, que eu não me vejo assim voltando para o que eu estudei, e a gente também tem inteligências múltiplas, né? Então, não quer dizer que eu não sou boa naquilo que eu fazia, e eu também não vou ser boa nisso que eu estou fazendo hoje. São várias inteligências que a gente tem aí, e aí a gente vai trabalhando com isso. Então,
basicamente foi isso. E eu agora estou passando uma espécie de transição de carreira de novo, já aí com uns 40 anos, que é essa parte da liderança técnica. Então, é uma parte que você começa a trabalhar a gestão e também com esse pitaco aí da parte técnica. Então, já tem uns anos de experiência e aí a gente já começa a fazer outras transições dentro da área de TI, que é muito legal também fazer. E isso que você comentou, por último, dessa transição, você está fazendo dentro da própria C&T? Dentro da própria C&T. Eu tinha uma vontade em outras empresas. Eu falava que eu gostaria de virar arquiteta de software. Eu fiz especialização, eu consegui fazer especialização na engenharia e arquitetura de software. Mesmo não tendo graduação na área, eu consegui fazer a pós. E eu não tinha oportunidade no mercado. E aí, numa conversa que eu tive, num convite para ter um bate-papo com as pessoas da C&T, essas pessoas falaram assim, mas aqui a gente tem oportunidade, não é porque você é mulher que isso vai te impedir, vem para cá, vamos trabalhar isso. E estou aí já, tem um ano já que eu estou na C&T, e experienciando todo dia eu sou um pouquinho, eu tô galgando, tô subindo a escadinha ali da engenharia de software, da arquitetura de software. Massa. Eu sou bem novata no setor de tecnologia, então muito do que vocês vão trazendo para mim ainda é muita novidade, vou aprendendo muito junto com vocês, inclusive nessa mesa. Mas para a gente dar continuidade, eu queria entrar um pouquinho no assunto sobre dignidade, né, emprego digno e crescimento econômico, que fala-se muito com um dos objetivos, né, o objetivo 8, que é o ODS da nossa agenda 2030, que é para onde a gente está arrumando. Então, o que estar hoje aqui nesse mercado de tecnologia, como é que a gente linka isso de dignidade do trabalho, de crescimento econômico, junto com os desafios que vocês enfrentam hoje no dia a dia? Quem inicia para a gente? Ah, eu vou puxar. acho que esse tema me agrada muito, né? Porque quando a gente para pensar sobre... eu estava hoje mais cedo vendo a Silvana, né, e a Solange falar sobre os grupos de afinidade, né? E de como eles são importantes para a gente poder se ver e criar ambientes seguros, né? E a C&T também tem os grupos de afinidade, além dos grupos de ação, né? Então, a gente tem um grupo de afinidade de pessoas trans que foi muito importante para a gente discutir essas questões todas, né? O que significou para a gente chegar até aqui, chegar nesse lugar, né? Então, quando a gente para olhar a realidade das mulheres, a realidade das mulheres trans no Brasil hoje, é muito complexa, né? Então, para mim, eu até fiz, todo mundo faz post no LinkedIn, né? Quando consegue uma vaga legal, e eu fiz uma muito, muito, assim, emocionada, porque para mim significou muito, né? Significou uma vitória que não é somente da Rayura, né? Quando a Rayura chega para atuar numa empresa como a C&T, no porte da C&T, com a relevância no mercado de tecnologia que a C&T tem, né? Isso é uma vitória de toda uma comunidade, de todo um grupo de mulheres que vem se articulando para que isso seja possível, né? E aí, quando a gente diz dessa dignidade, para mim foi muito nesse lugar, de entender que, por mais que nos dissessem o tempo inteiro que nossos lugares eram esses e que a gente deveria ocupar esses lugares, né? Nós estamos criando esse movimento de ir atrás daquilo que realmente significa dignidade e viver bem, né? E não é esse viver bem no sentido do supérfluo, no sentido do dinheiro pelo dinheiro, mas é o que isso reflete na minha existência, na existência das pessoas que me cercam, né? Então, para mim, significou romper com esse ciclo de que eu não podia, de que não era para mim e de que essa estabilidade era apenas para determinadas pessoas, né? Especialmente para os homens brancos, né? De classes médias, que têm essa oportunidade de fazer formações. E aí outro ponto que eu acho que se expande aqui internamente na C&T sobre dignidade é que a gente não se vê enquanto estagnadas, né? Então, você chegou, tem todo um suporte para que essa dignidade seja ainda mais potencializada, para que você alcance ainda mais os objetivos para ter uma vida tranquila do ponto de vista financeiro, mas também do ponto de vista de carreira, né? Porque como é difícil para nós projetar a carreira, né? Até para mim, até pouco tempo atrás, a palavra carreira
era algo distante, né? Não era algo. E agora, com as orientações, né? Com as, vendo outras mulheres lá, outras pessoas trans, é dizer, não, essa dignidade também é minha, isso também é possível para mim. É, então, eu gosto de pautar muito isso e fazer esse link de que sou uma exceção, né? Nós, muitas de nós, mulheres, somos exceções nos cargos de liderança, nas posições de destaque, né? E isso não diz somente da Rayura, né? Isso diz de um movimento que a gente vem criando para que isso seja possível. Então, acho que é muito legal a gente pautar isso aqui, para que outras mulheres se vejam, para que outras mulheres entendam que também é possível, independente de se você formou-se em fisioterapia, se você fez designer gráfico, assim, existe essa vontade. Essa potência também é sua, também é possível, né? Então, acho que é criar caminhos, criar estratégias de ter uma rede, como o Val falou, né? Uma rede de apoio ali para te orientar, né? Val, a Aninha tem um podcast, tem vários outros podcasts, outros conteúdos para fazer essa ajuda na transição de carreira, de entender como é que é, né? Então, eu acho que a dignidade está muito atrelada aí, né? A gente conseguir entender que isso é dignidade para todas nós, não é dignidade para a Rayura, não é dignidade para... É uma dignidade nossa, né, enquanto sociedade. Gente, Rayura vai sair comigo na hora do recreio, tá? Não vai sair com vocês, não. Eu quero a Rayura na minha mesa do almoço. Eu vou puxar o gancho sobre dignidade, porque a gente está falando aqui em diversos ambientes, né? E quando eu falei ali na minha transição de carreira, eu estava pensando muito na minha dependência financeira perante dentro de um relacionamento. E isso estava me angustiando, foi uma das coisas que me trouxeram para a crise que eu falei para vocês. E depois que eu entrei na área de TI, a gente via que as mulheres, pelo menos no contexto que eu vivi, não sei se hoje acontece isso, mas hoje ainda bem que não está acontecendo comigo mais. Mas a gente via aquela sensação de vou dar uma oportunidade para a mulher, mas ela pode engravidar, ela pode se afastar, ela tem que cuidar de alguém, então traz essa parte do subemprego para as mulheres. Então, eu vinha de uma carreira que eu estava tendo um esforço muito maior técnico do que o retorno financeiro, e aí que vem essa parte da dignidade, e depois a dignidade quando se tem filhos. E a culpabilização que a sociedade, e inclusive dentro do mercado de trabalho, te coloca como você precisa ser uma mãe que não trabalha e precisa trabalhar como se não fosse mãe. Então, essa dignidade deu poder. Simplesmente, é óbvio que não é simples, tem todo um combinado ali, um bem bolado, mas eu poder falar assim, gente, eu não posso agora numa reunião, alguém vai lá e me substitui porque eu tenho que resolver alguma questão com meu filho, ou a minha filha está tendo aqui uma pirracinha, eu preciso olhar para ela um pouco, ou eu preciso cuidar de alguém, e eu poder fazer isso sem culpa, com a leveza de que meu ambiente, eu tenho pessoas que me apoiam, pessoas que vão ajudar na minha carreira, independente de qualquer coisa, porque eu estou criando pessoas para a nossa sociedade ela ser cada vez melhor. Então, a dignidade também passa, além da dignidade financeira, passa na dignidade que a gente vai trazer para o futuro da nossa sociedade. Eu queria complementar de uma outra perspectiva aqui, né? Não só o que trouxe, né? Pensando nesse ponto da dignidade das nossas conquistas individuais aqui, pessoais, mas também pensando no quanto que nossas histórias, né, diferentes aqui, contribuem não só para a CIT, mas para todos os clientes da CIT e para também fazer um impacto no mundo, né? Se a gente pensa que a tecnologia que a gente constrói no dia a dia tem muito, está impregnada ali dos valores, de tudo que a gente, né, que as pessoas que constroem ela acreditam. Quando a gente tem uma tecnologia construída só por um tipo de pessoas, né, que é o que a gente tem aí por padrão,
né, assim, a falta da diversidade, a gente tem produtos que não, né, produtos tecnológicos que não vão abarcar toda a diversidade da população e não vão fazer um impacto positivo esperado na vida, né, das pessoas, na sociedade, no mundo. Pelo contrário, a gente vai ter impactos nocivos, né? E tem vários casos, enfim, onde mostra o tanto que a falta de diversidade impacta na construção de produtos. E aí, pensando aqui, o impacto que está na tecnologia teve na vida da Rayura, da Val, da Ana, na minha, e o tanto que as nossas histórias aí individuais, né, quanto pessoas LGBT, mãe, né, o PCD, quanto que a gente traz uma visão, enfim, baseada na nossa vivência, para a construção de um produto também, né? Isso é muito... Eu acho isso incrível, porque não é só o impacto, né, de estar num ambiente de trabalho onde eu não tenho problema nenhum em falar sobre, né, de eu ser lésbica, por exemplo, ou de ser uma pessoa preta e estar tranquila e segura num espaço, mas também da minha visão, de todo o meu acúmulo de designer, de mulher, de pessoa preta no mundo e tudo mais, e assim, imagino que cada uma de vocês também, como que a gente consegue trazer isso numa perspectiva do nosso trabalho de aumentar ainda mais o impacto do que a gente está construindo, né? E isso eu acho que, putz, é o que amplia, né, assim, muito mais a importância de ter mulheres, né, e mulheres diversas, né? A gente tem uma diversidade enorme dentro aí desse guarda-chuva mulher, e como que a gente consegue traduzir toda essa diversidade, todo esse acúmulo individual e impacto nas nossas vidas e histórias pessoais, no que a gente está construindo, entregando e, sei lá, impactando no mundo, sabe? Eu acho isso o mais fantástico, assim. Deixa eu fazer um gancho aqui. Eu tava pensando, né, de como isso que tu fala, Bárbara, né? Eu participo de algumas mesas, as pessoas perguntam: ah, mas qual é a importância de ter uma pessoa trans num time de design? E aí eu costumo dizer assim: primeiro, porque a gente existe, porque a gente está no mundo, né? Porque a gente também utiliza produtos digitais. Né? Mas segundo, porque é isso que tu tá falando, qual é uma pessoa, uma mulher, uma pessoa preta, uma pessoa com deficiência, a gente traz pontuações que são específicas, de repente, pra gente, né? Um exemplo é a acessibilidade. Quando a gente pensa em acessibilidade em produtos digitais, a gente pensa muito em pessoas com deficiência, só que acessibilidade é para todo mundo. O pressuposto da acessibilidade é que todas as pessoas tenham a mesma experiência. Então, por exemplo, eu, enquanto UX design, quando eu escolho uma literal para marcar alguma coisa, é uma escolha. Então, assim, a linguagem também é acessibilidade. Então, por que eu vou optar pelo gênero masculino, por exemplo? Fique atento. Eu não consigo, de repente, trazer uma experiência para todas as pessoas, trocando apenas a palavra. Então, muitas das vezes o impacto parece pequeno, mas é isso que você está falando. Está atingindo muita gente, né? Está trazendo dignidade para muitas outras pessoas. E concluindo, assim, do meu ponto de vista, né? Eu não sou formada, eu comecei a trabalhar antes, tipo, no meio do meu primeiro período, e hoje a gente precisa ter uma graduação para ter um emprego, para ter uma carreira. E isso não foi comigo, e a tecnologia me proporcionou isso, né? Eu sempre tive alguns objetivos assim para minha vida. Eu nunca fui a menina que quis casar, que quis ter filhos, que quis construir uma família. Eu sempre quis viver os meus sonhos, os sonhos que eu tenho individualmente. Se amanhã eu mudar de ideia, tudo bem, mas hoje não é um plano que eu tenho. Assim, a minha prioridade na vida é cuidar da minha mãe e do meu pai, poder dar tranquilidade para eles, a dignidade para eles também, não precisar trabalhar. Minha mãe faz faxina, meu pai é caseiro num sítio. E eu quero que eles não sejam isso mais, porque eles já estão cansados, já fizeram isso a vida inteira. Então, a tecnologia me proporciona isso, porque ela me paga um salário que eu consigo, além de cuidar de mim, cuidar deles. Além de cuidar de mim e fazer o que eu quero, né? De viajar, de ter a minha cachorra, que eu sou apaixonada, de beber minha cerveja, que eu quero ir tomar minha cerveja. Eu posso tomar minha cerveja todo final de semana. A gente está ali
trabalhando com bugs, a gente precisa tomar cerveja todo final de semana. E eu, a tecnologia me proporciona isso. Eu nunca me imaginei alugando um apartamento e indo morar sozinha, porque eu achei que eu nunca teria dinheiro para pagar um aluguel de um apartamento sozinha. E a tecnologia me proporcionou isso. Além disso, me proporcionou conhecer sobre coisas que eu não conhecia, que eu não entendia. Eu me reconheço como uma mulher, uma pessoa com deficiência, tem 2 anos. Foi quando eu entrei para a faculdade que eu comecei a me reconhecer dessa forma. Eu não me reconhecia assim, eu não falava sobre minha deficiência, eu não gostava que falassem sobre minha deficiência. Mas dentro desse cenário de tecnologia e de empresas que prezam pela diversidade e inclusão, eu me vi em grupos, eu me vi em verdadeiras redes de apoio, de acolhimento, e eu comecei a olhar para mim e falar, poxa, eu não tenho um defeito, eu não sou um problema. E eu comecei a me reconhecer como pessoa, sabe? E é o que a gente fala hoje, né? Pessoas antes da deficiência. Eu comecei a me reconhecer como essa pessoa. E entender muitas coisas que eu não entendia. Eu não entendia sobre acessibilidade digital, por exemplo. E a tecnologia, por estar mais perto, me colocou próxima desse assunto. Não que pessoas que não trabalham com tecnologia não precisem saber disso. Precisam. Todos nós precisamos saber sobre todos esses assuntos. Mas hoje eu me vejo muito mais perto dessa realidade. Eu me vejo muito, muito mais perto dos grupos minorizados que eu defendo do que antes. Eu sempre me percebo nessa posição. Então, além de uma dignidade individual e no sentido de poder aquisitivo, principalmente, ela me trouxe uma dignidade de vida, assim, de conseguir ver essas pessoas, esses perfis de pessoas. Eu estou, assim, me segurando muito para não chorar aqui, porque são mulheres maravilhosas, que têm histórias incríveis, que em algum momento se conectam com a minha história e que as pessoas precisam saber, porque não é a Valéria, não é a Aninha, não é a Bárbara, não é a Riura. Igual a gente, tem muita gente lá fora que está precisando de uma oportunidade, que está precisando desse espaço, desse apoio, para poder mostrar que elas também são. Elas também são. Nós somos. Como diz Riura, nós existimos. Então, é muito importante que a gente fale sobre isso e que essa conversa chegue ao maior número de pessoas possíveis, para que todas as pessoas entendam que não é só porque eu ganho um salário legal, não é só porque eu bebo minha cerveja, mas é o que vem com tudo isso. Porque até na mesa do bar, eu estou aprendendo, conversando sobre diversidade e inclusão, por exemplo. Uau! Palmas. Sobe a palmas, produção. Gente, que maravilha! Caramba! Tô aqui sem palavras, aqui estava bem na escuta, mas é exatamente isso, né? Quando a gente foca em diversidade e inclusão, quando a gente faz com um propósito e de forma ativa, é para trazer essa dignidade do trabalho, não é? A gente tem algumas leis federais, né? Que aí a gente fala de aposentadoria, enfim, alguns benefícios, mas e a dignidade, né? E a vida social que isso não traz, né? Que vai deixando de lado. Então, a ideia de proporcionar trabalho digno é também proporcionar uma vida social, é também proporcionar que essa pessoa se socialize com outras, que aprenda com outras, que ensine outras também. Então, essa discussão é realmente de grande importância. Estou muito feliz de poder estar aqui mediando essa mesa hoje com vocês. E como a Val falou, é importante que as pessoas todas falem desse assunto e saibam desse assunto. Então, essa live vai ficar gravada, esse evento vai ficar gravado no YouTube. Para você que não conseguiu, né, seu colega, né, você que está aqui, ótimo, show. Mas o seu colega aí, de repente, que não conseguiu assistir, né, envia para essa pessoa, a sua colega e colega, né? Envia para essa pessoa a live, né? Envia o evento. E acho que a gente pode criar uma boa rede em cima disso. Mas até aqui a gente falou muito de coisas boas, romantizamos bastante o que a tecnologia traz e proporciona. Eu quero arrancar o band-aid. O que, que vocês encontram de desafios, né? E aí a gente pode falar, pensar no desafio de ingressão na faculdade, o desafio de sair da faculdade e conseguir um trabalho, o desafio de estar hoje trabalhando com tecnologia, se posicionar dessa forma, né? Sou uma mulher dentro da tecnologia, desafios até dentro da empresa, se vocês acham válidos, né?
coerentes de trazer, mas o que, que são esses desafios hoje para vocês? O que, que vocês enxergam hoje? Vai lá, Bárbara. Queria começar falando disso. Eu vou falar muito de como que foi assim, minha trajetória e como que eu entendo esses desafios hoje. Eu acho que o primeiro desafio mesmo está na ali que a gente chama, né, de síndrome de impostora e tal, que é, acabamos de chegar num lugar novo, né? Assim, eu tinha muita segurança em tudo que eu conhecia até então. Passei quase 10 anos fazendo ali o trabalho. Para mim já era assim, uma quase natural. Então eu cheguei num absoluto desconhecido e mais especificamente a área da tecnologia, a gente sabe, todo dia é o que a gente sabe já está obsoleto, né? Assim, é uma busca constante. Então, acho que para mim a primeira coisa foi trabalhar minha cabeça de que não existe um ponto ótimo onde eu cheguei aqui e eu sei tudo, né? Como que eu vou construir uma rotina de estudo que me motive, de entender o que que eu, como eu me preparo para os desafios aqui, seja aqui dentro da CIT, seja nas comunidades de tecnologia, né? Eu faço parte de diversas comunidades, eu também dou aula para mulheres que estão começando, e eu sempre falo para as minhas alunas, o primeiro obstáculo é a gente vencer esse medo de dar certo, né? Então, assim, difícil, todas as profissões são, né? Infelizmente, é difícil existir no mundo que é tão desigual, tão difícil, tão feito para com espaço reservado para poucas pessoas para sentar na mesa, né? Então, assim, a gente precisa abrir nosso espaço ali, muitas vezes com o pé na porta, mas eu acredito muito que quando a gente consegue olhar, buscar esse repertório pessoal mesmo, né? Eu sempre falo, eu sou uma desenvolvedora de humanas, eu nunca nem imaginei que eu estaria hoje fazendo, enfim, entregas de certa forma complexas que eu faço. Mas como que eu busco todo esse meu repertório de comunicação, de jogo de cintura para resolver problema? Como que eu trago tudo isso que eu vivenciei para qualquer cenário que eu for atuar hoje, né, com um cliente de tecnologia? Isso, eu acho que quando a gente consegue virar essas chaves, os desafios, enfim, de, sei lá, ser mulher na tecnologia, ficam muito menores, porque não é mais sobre ser mulher na tecnologia, né? A gente precisa também avançar só dessa caixa. A gente precisa ver como eu construo minha carreira profissionalmente na área da tecnologia, trazendo todos esses marcadores comigo, mas potencializando todos eles com o meu repertório, o meu acúmulo de vida, minha bagagem, e acho que isso é o que mais me fascinou, e é o que eu tento passar para todas as pessoas que estão começando, que você não sai do zero, ninguém nunca chega aqui partindo do zero, né? Todo mundo tem uma história de vida, todo mundo tem ali algo muito incrível pessoal para poder contribuir, que vai ser um diferencial na sua construção, seja como desenvolvedora, como designer, como arquiteta. Todo mundo aqui viveu, enfim, N situações e coisas que potencializaram isso. Então, depois disso, é só meter a cara para estudar, porque o que não vai faltar é coisa, né? Todo dia vai ter uma nova tecnologia, um novo framework, uma nova coisa que a gente precisa aprender. Então, eu acho que o principal desafio é conseguir se motivar nesse cenário tão complexo. Eu acho que depois de vencida a síndrome da impostora, que a síndrome da impostora é um vencimento diário, né? A minha dorme comigo todos os dias, acorda, fala, você não é nada. Aí tem dia que eu concordo e tem dia que eu falo, querida, você que não é, sai daqui. acho que depois disso, eu sou uma pessoa mais júnior ainda, né? E tô nessa fase de transição. Eu percebo que um outro desafio que a gente tem é a primeira oportunidade. Eu trabalhava numa empresa de tecnologia já, então eu falo que foi fácil para mim nesse sentido, porque eu já estava ali dentro, né? Então, eu passei na faculdade, comecei a estudar ali, e tive pessoas ali do meu lado me ajudando, mas eu tenho muitos amigos que começaram a estudar, muitas amigas que começaram a estudar, e não têm essa primeira oportunidade.
Então, por questões de leis, né, que a gente já falou um pouquinho mais cedo, para uma pessoa com deficiência, às vezes vai ter mais oportunidades de bootcamp, porque eu já fiz bootcamps específicos para pessoas com deficiências. E como às vezes é uma meta, né, acaba tendo umas vagas específicas. E as vagas afirmativas, que são específicas para mulheres e para pessoas pretas, para as pessoas LGBTQIA+, às vezes essas vagas elas exigem já um certo conhecimento, às vezes já exigem uma certa experiência. Então, acho que é até um conselho para as empresas, né? Que todo mundo que tiver como fazer isso para ajudar, para impulsionar, vem competir com a CIT, gente. Criem vários, duvido que vocês criem vários programas para contratar um monte de mina trans para treinar, um monte de mina preta para treinar. Quero ver isso, vamos competir. Vamos lançar o desafio. Eu amei, vem competir com a CIT, esse é o lema, viu? Vem competir, porque... Eu nem sei se eu posso estar falando isso, gerência, me desculpa. É, desculpa, gente. Mas assim, é porque a gente está aqui para falar de desafios. É um desafio, a primeira oportunidade é um desafio. Então, eu duvido que as empresas façam um bootcamp amanhã, que contrate 100 pessoas, 100 meninas trans. Quero ver. Porque a gente precisa desse primeiro passo, a gente precisa dessa primeira oportunidade. Tem várias de nós por aí que não tiveram, entre muitas aspas, eu vou falar aqui com muitas aspas, a sorte que a gente teve. Porque a gente não teve sorte. Tá? A gente não teve sorte. Mas é porque não é só questão de oportunidade. Eu não gosto muito do discurso de meritocracia, porque não é assim que funciona. Tem muita gente que não tem oportunidade. Tem muita gente que não tem e que consegue criar, que foi o meu caso. Eu não tinha e eu consegui criar as minhas oportunidades. Hoje eu estou num lugar de privilégio que eu batalhei muito para conquistar. Mas tem muita Valéria por aí por fora que não tem nem como criar essas oportunidades. Então, a gente precisa melhorar isso. A gente precisa... Acho que hoje é um dia muito legal, como estava comentando com as meninas, a gente celebrar tudo que a gente conquistou, que a gente precisa celebrar, sim. E também olhar para frente e enxergar quais são os nossos próximos desafios, onde a gente pode atuar. Porque a gente está aqui, a gente percebe, a gente se vê nesse lugar de conseguir melhorar para que próximas gerações não enfrentem os mesmos desafios que a gente. Então, queria pedir encarecidamente para todas as pessoas que estão assistindo a live e que tem como fazer isso, incluam mulheres, mas não incluam só mulheres, incluam mulheres pretas, incluam mulheres trans, incluam mulheres PCDs, incluam mulheres LGBTQIA+, e todas as suas interseccionalidades. Não esquece de incluir as mães, não, que tem muita mãe que sai do trabalho, não esqueça. E as mães, verdade, desculpa, Aninha. Incluam, gente, as mães. Dê essa primeira oportunidade para as pessoas. A gente está precisando disso. Muita gente aí que só está precisando o seu palquinho ali. Não precisa ser um palco para Beyoncé, não. Pode ser um palquinho. A gente monta o nosso daqui a pouco. Eu ia comentar que, né, acho que fazendo essa linha, né, depois que a gente consegue fugir desse lugar da impostora e de falar, não, eu também posso, eu também consigo, eu também sou potente, também é para mim. E a gente tem a oportunidade daquela vaga júnior, né, que está preocupada, porque isso é muitíssimo importante quando o Val toca nesse ponto, assim, é um dos pontos mais importantes para a inclusão de pessoas no mercado de trabalho, que é conseguir termos vagas júnior que não peçam todos os requisitos e experiências, porque isso também é uma forma de criar barreira de acesso ao mercado de trabalho, né? Então, e aí, quando a gente tem essa oportunidade, eu acho que outro ponto que é muito importante para todas as mulheres é ter uma liderança, é ter lideranças sensíveis às questões nossas, né? Eu acho que em muitas empresas e lugares onde eu passei, não havia esse cuidado, esse cuidado mesmo de entender que eu tenho especificidades enquanto uma mulher, né? Ou enquanto uma mãe, enquanto uma pessoa trans, enquanto uma pessoa com deficiência. Existem interseccionalidades, assim. E aí, quando eu falo da sensibilização, é também de entender nossas carreiras, de entender como impulsionar nossas carreiras. Então, assim, a Rayura está fazendo o que ela gosta, ela gostaria de estar aqui, ela quer fazer realmente isso aqui.
Né? Então, eu acho que também ter conversas corporativas, as empresas se preocuparem também em como elas estão formando essas lideranças, né? Em como essas lideranças percebem essas colaboradoras que estão chegando. Porque para a gente é muito doido, porque em muito lugar você rompe com tudo isso, você chega lá e aí te estagnam, né? Tipo, ah, não, você vai ficar aqui. Aí você fica lá 2, 3, 4, 5 anos e sem nenhuma projeção, enquanto você vê os seus colegas homens subindo de cargo, ocupando os cargos, e simplesmente por uma questão de liderança. A liderança não te enxerga potente, a liderança não te vê naquele lugar, mas que é uma questão, assim, de muito, muitas das vezes de um machismo enraigado dentro do mercado de tecnologia, né, onde aquele líder não consegue nos ver naquela posição, né? E aí fica de minúciazinhas, de olhar coisinhas pequenas. Então, acho que também tem essa sensibilização interna, né, com os líderes, com as líderes. Essa parte que eu ia chegar, Rayura, eu, quanto galgando esse lado já, uma senioridade um pouco maior, né? Então, a gente percebe que a gente não cresce sozinho. A gente percebe que nada o que a gente for fazer... Eu fiz um bate-papo semana passada com o meu time sobre liderança humanizada, e eu trouxe muito essa analogia, que é uma espécie de pirâmide. Você cresce, mas você precisa formar as pessoas que é elas que vão te impulsionar. Então, quando a gente tem esse papel de liderança, a gente tem que buscar muito olhar para as pessoas que estão com você ali, que são seus liderados, e buscar a formação dessas pessoas. E quando você tem uma formação que ainda é maioria, que a gente tem de homens, ou então segue uma certa padronagem, vamos dizer assim, a gente tem que trazer para essas pessoas... Como que está ali a sua volta? Vamos romper essa bolha que vocês estão vivendo e vamos ver a sua volta. Você está ali estimulando alguma outra pessoa que não está na sua bolha, que não está no seu padrão? A gente sabe aí, a Val brincou aí, vem concorrer com a CIT, mas a gente pode falar isso porque o mercado de trabalho dentro da área de TI, a gente está vivendo aí um apagão. Que quem já entra em determinadas empresas, você já coloca lá no LinkedIn que você entra numa empresa tal, um mês depois as pessoas, já recrutadores, já começam a te procurar. Um exemplo é da própria CIT, as pessoas já começam a procurar porque a gente é referência. A CIT, ela tem virado dentro do mercado uma referência de diversidade, inclusão, respeito e representatividade. Tanto é que nós temos mulheres aqui de cargos diferentes dentro da área. E ainda por cima, cargos técnicos, que é um pouco mais difícil. Eu brinco aqui em casa que eu virei um artigo de luxo. É tipo um caviar, sabe? Porque eu sou mulher, eu estou numa liderança, já estou trabalhando em liderança, já tenho um pouquinho mais de tempo dentro da área de TI, e realmente sempre tem umas investidas. Ah, Ana, mas por que que você resolve ficar numa área, ou por que que você resolve fazer o que que você está fazendo? Primeiro, que eu estou fazendo o que eu gosto, segundo, que eu estou num ambiente que eu gostaria de estar, terceiro, porque eu tenho respeito dos meus liderados e eu tenho muito respeito dos meus líderes que querem me ver crescer, que é isso que a Rayura falou, que a Val falou, que a Bárbara falou. Então, assim, a investida é alta, mas a gente está aqui porque a gente gosta, a gente está fazendo o que a gente gosta, com pessoas que a gente gosta. E é isso que as empresas têm que preocupar, é tornar um ambiente diverso, inclusivo, representativo e muito seguro para a gente. É seguro para eu poder falar assim, gente, vou ali rapidinho, já volto, sem culpa. E é isso. E eu acho, Ana, que para além da referência da CIT de diversidade, de inclusão e de tudo mais, eu acho que vem também referência no sentido de formar pessoas incríveis, tecnicamente falando. Porque há uma preocupação de que a gente não pare nossa formação quando a gente, né, quando a gente entra. Então, a gente não pode parar. Isso,
fábrica de monstras, né? É, e assim, e quando a gente, e como se a CIT já não fizesse coisa pra caramba, a gente resolve fazer coisas fora também, então a gente faz podcast, a gente faz blog, a gente aparece nos rolê tudo, para falar, aí eu vou usar o lema lá do meu podcast, porque nós podemos, nós existimos, vocês já falaram que nós existimos, nós resistimos e nós podemos, com certeza. É isso, gente. E aí a gente está aqui apertado no tempo, mas para a gente fechar, nossa próxima mesa começa daqui 3 minutinhos, mas para a gente fechar aqui, um conselho bem rápido aí para as aspirantes, pessoas aspirantes a entrarem no mercado de tecnologia. O que, que vocês têm aí de conselho? Comece escutando o Pode Programar, da nossa querida Aninha. Comece por aí. Show, gostei dessa dica. Duas palavras, só venham. Começa, só vem e começa. Já que ela falou já para ouvir o Pode Programar, então cola na gente que a gente ajuda vocês a entrar, a gente puxa vocês. Se a gente não solta a mão de ninguém mesmo, é só dar a mão que a gente vai. E aí eu diria, faz um mapeamento ali no LinkedIn, joga instituições, se você quer fazer uma formação, tem várias instituições super importantes, interessantes, dá uma catada no LinkedIn da CIT, comecem a mapear vagas e se joguem, não tenham medo. É, o LinkedIn é uma super ferramenta, né? A gente tem a Val aqui hoje que está trabalhando com a gente, super busca no LinkedIn. Então, a minha dica final aqui também é faça um perfil no LinkedIn, mantenha ele ativo, né? Se você não tem, faça. Se você tem, mantenha ativo e sigam as páginas, né? Fica ligado no que a gente está postando. E é isso, pessoal. Que maravilha de mesa, assim. Estou realmente surpresa e adorei muito essa conversa com vocês. E aí a gente vai seguir aqui já. Já agradeço todo mundo que participou, todo mundo que assistiu a mesa com a gente. E a gente se vê numa próxima oportunidade. Até mais. E aí já vou aqui, a gente já vai puxar para a nossa última mesa com as facilitadoras do workshop I Am Remarkable. E a gente se vê daqui a pouco. Até mais. Thank you.
coisa que a gente escolheu aí com muito amor e carinho para poder fazer esse encerramento desse evento, desse dia maravilhoso, que é o Dia Internacional das Mulheres. Então, eu queria aproveitar, né? Você, mulher, você, homem, você que está nos assistindo, nos acompanhando, já foi lá, já mandou uma mensagem. Pessoal, oi? Todo mundo? Vamos lá. Todo mundo ok? Todo mundo aqui? Vamos lá. Eu estou falando com vocês e olhando para a Leia aqui, porque eu não consigo tirar os olhos dela. Vamos lá, pessoal. Gisele, Karina, Roberta, Priscila, Larissa, queria chamar vocês para falar um pouquinho sobre protagonismo de carreira, nossa última mesa especial. Conforme eu fui falando, elas foram chegando na sequência, já foram vindo aqui. Gente, boa tarde. Sejam muito bem-vindas. Como é que vocês estão? Todas bem? Boa tarde. Tudo bem? Ótimo. Muito bom. Estou muito feliz, né, por estar aqui com vocês mais uma vez. E já vamos já aproveitar e vamos começar a puxar, porque é um assunto que rende. Eu estou muito curiosa, tem um monte de gente curiosa também para saber sobre esse tema que a gente vai falar aqui, de protagonismo de carreira, enfim. Eu queria aproveitar e queria que vocês se apresentassem. Então, eu vou puxando nesse primeiro instante, aí depois a gente vai puxando uma outra aí, né? Como diz aquele lema, né? Ninguém larga a mão de ninguém. Então, eu vou puxando aqui quem está na minha tela primeiro, que é a Lari. Bom, gente, Bom, antes de mais nada, que evento lindo. Acho que eu estava vendo aqui, segurando as lágrimas, só escutando, assim, pessoas que eu conheço, muitas no dia a dia, escutando falar sobre coisas tão lindas e só segurando a lágrima. Eu e a Pri, a gente é tão emotiva e a gente volta e meia tá segurando as lágrimas e vai ser difícil hoje, mas tudo bem. Eu sou gerente sênior aqui na CIT. Estou aqui há 2 anos, eu atuo com transformação digital aqui e sou envolvida com diversidade, com esse tema que para mim é tão importante desde 2016. Sou facilitadora do I'm Remarkable desde 2019 e me encontrei aqui com a Pri, que também já era facilitadora. E aí a gente começou a tocar aqui, e aí eu chamo a Pri. Muito bom, Lari, muito obrigada. Vou fazer minha audiodescrição aqui. Eu sou Priscila, uma mulher branca, estou usando um óculos de armação vinho, estou com uma camiseta vermelha, escrito CIT, é um presente que a empresa deu para a gente aqui. Atrás de mim tem uma parede branca, com uma mensagem muito importante: respira, inspira e não pira. Muito importante nos dias de hoje, né? Eu sou estrategista digital aqui na CIT, vai fazer 2 anos. Com esse movimento que a Lari comentou em relação ao workshop, né? Desde 2019, fui convidada por uma amiga para fazer o workshop presencial, né? Que ainda podia lá no Google. E desde então venho rodando esses workshops, já fiz mais de 70 workshops, impactando mais de 700 pessoas aqui junto com essas mulheres incríveis que estão aqui hoje, que vão falar com vocês. Sou casada, sou mãe de pet e amo minha família, esse é meu principal valor e posso ser quem eu quiser aqui nessa empresa. Então, vou chamar aí a Roberta para contar um pouquinho dela também. Obrigada. Boa tarde, pessoal. Feliz terça-feira. É muito bacana estar ao lado de mulheres que estou interagindo há pouco tempo ainda, mas que já admiro imensamente, né? Eu sou Roberta, eu sou gerente sênior aqui na CIT. Eu sou uma mulher branca de cabelos cacheados. Eu estou usando uma camiseta branca e faço parte da AGU Centauros aqui dentro da CIT. E estou muito feliz de estar aqui nesse espaço de troca. Vou passar para a Gi. Boa tarde, pessoal. Eu sou a Gisele. Estou atuando aqui na CIT como Business Analyst, né? Por enquanto, como VA. Estou na CIT tem 1 ano e 4 meses. Eu conheci o AMA Remarkable através da Pri, aqui na CIT. E atuo já como facilitadora também do workshop desde novembro do ano passado. Né? Já rodei aí alguns
workshops. Também estou bem feliz de estar aqui hoje. Sou casada, mãe de pet também, uma cachorrinha que destrói a minha casa, mas ela pode. E é isso. Eu vou chamar agora a Karina para se apresentar. Olá, boa tarde. Meu nome é Karina. Sou uma mulher parda, de cabelo cacheado, na altura dos ombros. Estou vestindo uma regata branca e ao fundo tem uma parede branca também. Eu trabalho na CIT fazem 2 anos, recém-completados agora em fevereiro. Eu estou atuando na GU da Argo, estou fazendo uma mudança de papel, então desde que eu cheguei eu atuava como Scrum Master e estou fazendo uma transição para o papel de gerente de projetos. Eu também fiz workshop e conheci o tema do I Am Remarkable aqui na CIT, junto com a Pri, e desde que eu participei do workshop, eu fiquei super interessada ali, então eu também quis me tornar uma facilitadora e estou super feliz de poder estar vivendo isso com vocês e de estar nessa sala. Eu estou feliz. Eu estou muito feliz. Estou muito curiosa, estou muito animada. E eu quero saber qual que é a importância do workshop. É porque eu fiz. E qual que é isso, gente? Eu quero saber todos os detalhes. Me contem. Contem para todo mundo que está ouvindo. Então, só né, voltando, eu esqueci de me descrever, né? Então, eu sou uma mulher branca, cabelos curtos, ruiva. Uso óculos, estou com um colar vermelho, uma blusa preta e eu tenho uma poluição visual muito grande atrás de mim, em termos de muitos quadros de mulheres e de cachorros e de bipolar e home office. Mas qual é a importância, né? Eu acho que o Workshop da Remarkable é uma iniciativa do Google, foi fundado por 2 anos do Google, e ele é voltado fundamentalmente para grupos minorizados, começou para grupos de mulheres, mas voltados para grupos minorizados conseguirem ter a sua voz, conseguirem ter autoconfiança, para que elas consigam se autopromoverem no ambiente de trabalho. Então, ele é muito voltado, e acho que vai muito de encontro a tudo que a gente falou até agora, de síndrome de impostor, daquela voz que fala você não consegue, você não vai para frente, é muito isso. É para a gente conseguir efetivamente trabalhar isso. E o workshop é totalmente voltado para isso. Para que a gente, é um espaço seguro para que a gente consiga efetivamente promover isso. Muito bom. E pegando esse gancho da Lari, eu quero só compartilhar alguns números, né? Porque a gente fala muito contra dados e fatos, não há argumentos. Então eu vou compartilhar aqui com vocês. Deixa eu só. Primeira vez compartilhando aqui nessa ferramenta, né? Então, estamos aprendendo aqui ao vivo. Se precisar, eu canto. Só dá um ok aí, Val. Vocês estão vendo? Sim. Maravilha, tá então. Lindo. Ótimo, eu vou compartilhar alguns dados aqui. Então, aqui são dados internos, tá? Então, é legal aí que todo mundo que não é CIT vai saber um pouco mais sobre a nossa cultura e nosso impacto aqui dentro. Então, foram mais de 30 workshops que a gente já fez aqui. Mais de 410 pessoas já participaram aqui dentro da CIT. A gente tem, em média, aí um NPS 97, o que é muito legal, muito bom. E hoje somos 8 facilitadoras, né? Então, hoje estamos aqui entre essas mulheres, mas eu também quero agradecer muito a Tabata, a Vitória, a Marília e a Regis, que em breve vai se tornar facilitadoras. Já deixo o convite para todas e todos que quiserem também, depois a gente vai dar mais detalhes. E aqui, como resultado, a gente não pode dar muitos detalhes, a gente não vai dar nenhum spoiler aqui o que acontece efetivamente no workshop, né? Mas a gente quer mostrar um pouquinho do que acontece em relação aos resultados, para todo mundo ficar com vontade aí de fazer o workshop e entender a importância dele, tá? Então, 48% das pessoas aqui dentro da CIT, elas se sentem mais confiantes em relação à autopromoção. 40% estão se autopromovendo com mais frequência. E 39% tiveram crescimento profissional. Esse é um recorte do ano passado, tá? A gente não tem ainda dados desse ano. Com certeza já deve ter aumentado bem esse número aqui. E aqui a gente trouxe alguns relatos em relação à experiência de vivenciar esse workshop, né? Então, fez a diferença na vida de muitas mulheres e vem fazendo a diferença na vida de muitas mulheres.
Vou parar o compartilhamento aqui para a gente voltar na roda de conversa aí. E uma coisa que, pra, assim, eu e a Pri, a gente, eu até brinco que foi um encontro de almas, né? Acho que vocês escutaram durante o dia de hoje a Marcinha comentando do laboratório. E foi durante essa ação afirmativa que eu e a Pri, a gente se encontrou, nós fazíamos parte desse grupo. E aí a gente percebeu que nós éramos já facilitadoras do Unremarkable, a gente olhou e falou, cara, vamos fazer. E a CIT te dá a liberdade de você sonhar grande, né? E aí a gente virou e falou, vamos impactar as pessoas, vamos! E aí a gente começou a fazer dentro da nossa GU e falou assim, vamos sonhar, vamos fazer. E a gente lá no meio do nosso dia a dia e tal, e a gente marcava esses workshops, e era um mar de tranquilidade, a gente sai energizado, e a gente sai tão... Nós, eu pessoalmente falando, fazer o workshop, para mim, foi um crescimento pessoal gigantesco. Eu saio do workshop renovada. Assim, lógico, é muito bom para todo mundo, mas eu poder facilitar é uma gratidão imensa eu poder fazer isso. É sem palavras, assim, o quanto que isso me afeta, me impacta de poder fazer isto e como isso nos muda. Ah, não, agora eu quero saber a experiência individual de cada uma de vocês. A Lari já puxou isso e agora eu quero saber também, e como eu tenho certeza que outras pessoas também querem saber. Me senti super tocada aqui e realmente eu tenho certeza que foi uma experiência individual única, né? E eu quero saber de vocês, como é que foi para cada uma? Ah, eu acho que durante esse processo, né, que a Lari está trazendo, Val, a gente acaba participando desse processo de construção de mapa, né, porque eu acredito muito que esse trabalho do Unremarkable é a construção, o entendimento de parte do teu mapa de vida, né? Se foi algo que tu investiu uma energia para aprender um conhecimento novo, a gente vem falando em tempos pandêmicos muito sobre transição de carreira, né? E a importância da gente se fortalecer durante esse processo. Eu acredito que o workshop é uma excelente ferramenta para contribuir, né? Mapa não é território, mas com certeza durante essa jornada do workshop a gente acaba revisitando ali partes, né, do nosso eu que talvez até então tenham sido esquecidas, né? E durante o workshop, pelo menos para mim, assim, com certeza as meninas tiveram experiências semelhantes, a gente, conforme está ali no nosso círculo seguro, ouvindo as histórias das pessoas, a gente acaba relembrando histórias nossas mesmo e resgatando antigas versões nossas que até então a gente tinha esquecido, né? Então, é um trabalho muito agregador enquanto membra, né, membro da comunidade, mas também na minha própria jornada pessoal, assim, também sempre tem um impacto e é muito emocionante mesmo, né? Então, acho que é sobre isso. Acho que aí a Kai e a Gi podem dar um testemunho aí de como foi se tornar facilitadora aqui dentro da CIT, né? Porque a gente fazia eu e a Lari aqui, mas como que vai impactar mais de quase 6 mil pessoas, né? Então, precisamos de mais, né? E aí chegou o reforço, ó. A Kai, a Gi. Eu participei do workshop, se eu não me engano, foi no ano passado. Assim, para mim, foi um divisor de águas, no sentido de muitas crenças limitantes foram jogadas por terra. Então, eu tomei uma consciência de muitas coisas que eu acreditava que não faziam sentido. Para mim, foi uma experiência fantástica, porque eu acho que proporciona um momento de autoconhecimento. Eu acho que a gente reconhece quem a gente é e celebra aquilo que a gente é, tudo que a gente já viveu na nossa história. E aquele momento me fez despertar também para o quanto que eu posso impactar a vida de outras pessoas, o quanto que eu posso inspirar. Então, acho que foi uma experiência muito legal nesse sentido. E me tornar facilitadora foi uma missão um pouquinho
de tentativa ali, né? Foi uma insistência. Eu tentei por 4 meses, eles abrem algumas turmas online mensalmente. Eu tentei 4 meses seguidos, eu deixava na minha agenda, ia lá, tipo, na primeira hora, e já estava esgotado. Eu falei, ai, meu Deus. Aí, a última vez, eu pensei assim, ah, eu acho que não é para ser, eu vou tentar mais essa vez, mas se não der, eu falei, gente, até quando eu vou tentar? E aí, na última vez, assim, eu consegui, e até divulguei para algumas meninas, né, acho que tinha uma outra pessoa que também estava tentando, conseguiu se inscrever, então eu fiquei super feliz. E, assim, é muito bacana, né? Eu acho que eu compartilho muito desse sentimento da Lari de, assim, cada vez que você faz um workshop, você se conecta com pessoas diferentes, então você acaba meio que vestindo os calçados dos outros e entendendo as limitações que cada um vive, porque cada pessoa reage de uma forma. Ao mesmo tempo, você vê outras pessoas que já estão mais desenvolvidas nesse caminho da autopromoção, tentando estender a mão e ajudar a pessoa do lado. E assim, eu me coloco nesse lugar, então eu quero ser essa pessoa que estende a mão, porque um dia já estenderam para mim e eu acho que a gente precisa movimentar essa corrente. Então, para mim é bem bacana, no sentido de assim, poder ensinar algumas coisas, algumas fichas que caíram para mim e poder aprender com as pessoas também, sobre a história de vida delas e como elas lidam, né, com essa questão da autopromoção do dia a dia. Bom, para mim também foi, assim, é muito impactante ter participado desse workshop. Para mim deu um senso muito grande de pertencimento, sabe? Da minha história, de me apropriar da minha própria história e de reconhecer ali os momentos que, cara, que eu realmente mandei muito bem e não tem nenhum problema, né, de falar sobre isso. Então, eu pegar essa parte da minha vida, do meu dia a dia ali e conseguir colocar isso em prática para mim. Esse workshop, ele ajudou e ajuda muito até hoje, né? É, eu fiz ele 2 vezes aqui na CIT, né? Participei 2 vezes. A primeira, eu não sabia nem do que se tratava. E aí, para mim, foi, meu Deus do céu, isso aqui é muito legal. E aí, teve essa oportunidade, né, de virar facilitadora. E eu falei assim, não, peraí, eu vou participar mais uma vez desse workshop para ver se realmente eu quero isso. E aí, eu participei uma segunda vez e falei, não, eu quero. E aí eu entrei também na mesma saga da Karina, né, de tentar conseguir se inscrever para ser facilitadora. Demorei um pouquinho, acho que foi uns 3 meses também tentando. E aí eu consegui no final do ano passado. E, nossa, para mim foi muito bacana, assim, foi muito importante, porque é isso, né? Eu cheguei até esse momento, hoje eu consigo falar sobre muitas coisas abertamente. Eu quero poder ajudar essas pessoas, né, que ainda não conseguem. Eu quero quem já consegue chegar, dar as mãos e falar, então vamos juntos ajudar, né, quem está vindo aí, quem está começando, com uma pessoa com deficiência também. Então, ter esse papel, para mim, é muito importante, é muito forte, né, de estar aqui e falar, pessoal, a gente consegue, né, a gente consegue, vamos juntos que a gente vai se ajudar e dar tudo certo. Então, para mim, foi muito inspirador. E aí, assim como a Lari, né, eu fico bastante emocionada de ver o movimento acontecer. Acho que todos os papos anteriores aqui pegam um gancho da conexão que tem e da força que tem, da potência que a gente é. E quanto mais conectadas e mais incentivo, mais a gente não largar mesmo a mão umas das outras, mais longe a gente vai. E a gente vê esse movimento na prática em relação ao workshop, né? Não só ao workshop, mas em relação às mulheres que estão aqui dentro da CIT, né? Esse espaço que é criado com tão... É muita maestria, assim, né? A oportunidade de você estar aqui num evento, né? Falando com mulheres, de mulheres, para aliados, para todas as pessoas, é para todo mundo, né? Então, esse workshop, ele é para todo mundo, em especial aos grupos minorizados. E ontem a gente bateu um papo, antes desse papo aqui, né, e a Roberta que está aqui, ela acabou de chegar aqui na CIT, né, de outra aquisição da empresa, mas ela veio com uma bagagem incrível, né, acho que se eu pudesse falar de cada uma que está aqui, são muitas histórias, mas ela trouxe, acho que depois ela vai falar um pouquinho da questão do livro, já coloquei na minha lista aqui para poder comprar, mas eu gostaria muito de deixar aqui para vocês um livro e uma frase em relação a esse livro, né, que é muito em relação a essa coisa do workshop, né, porque muita gente fala, ah, parece uma corrente, né, o que é isso aí, né, o que vocês estão fazendo aí, fica muito curioso, mas não vem fazer, então
fica o convite para todo mundo fazer. É, e o livro é o Faça Acontecer. Esse livro aqui, da Sherry, é uma executiva lá do Facebook, né? Eu não, nem sei se eu falei o nome dela certo, desculpa aí. É, Sherry. É a Sheryl Sandberg. Sheryl. Obrigada, Lária, muito obrigada. É, mas o livro, ele tem uma frase, foi indicado por uma amiga, inclusive uma corrente muito grande, uma rede de apoio que a gente acaba formando em relação a esse workshop, né? Ele vem de dentro da CIT e externo também. Então, uma pessoa que me indicou esse livro, uma ex-gestora, e no livro ele fala o que, que você faria se você não tivesse medo, né? Acho que a Priscila, de 4 anos atrás, que não tinha contato em relação a essa coisa de mulheres, né? Muita gente fala em relação ao feminismo, o que, que vocês estão fazendo aí, o que, que é isso que vocês estão falando, né? É, a Priscila de 4 anos atrás, ela não faria nada disso que está acontecendo aqui hoje, porque eu tinha muito medo, né? Então hoje a gente é capaz de mostrar nossa vulnerabilidade, falar sobre ela e tá tudo bem, né? Então fala muito disso nesse livro, e que feito é melhor que perfeito. Então estamos hoje aqui, todo mundo com borboletas no estômago para poder falar aqui e tá nessa grande corrente aqui nesse dia super importante, né? Então acho que é isso. Fico muito feliz, muito emocionada de poder compartilhar. E, Rô, compartilha aí sobre o livro que você falou ontem, que me inspirou hoje para trazer esse aqui. Bacana, Pri. Tem uma frase antes que eu quero trazer, que é do Yang, que fala, que eu acho que ressona muito, considerando o que a gente aborda e trabalha durante o nosso momento de workshop, né? Que fala muito: até você se tornar consciente, o inconsciente irá dirigir sua vida e você vai chamá-lo de destino. Para mim, o I Am Remarkable não me faz esquecer quem eu sou. E eu tenho absoluta certeza de que, com certeza, muitas mulheres, depois de passar pelo workshop conosco, também passam a se lembrar com mais facilidade quem elas são, né? E aí, como a Pri estava falando, a recomendação, né, uma grande referência para mim, mulher também, é a Brené Brown. E ela lançou, final do ano passado, esse livro que se chama Atlas do Coração, onde ela perpassa aí por mais ou menos 80 experiências ou sentimentos, né? Os pesquisadores divergem bastante no que tange o que é um sentimento, né? Então, por isso, experiências e sentimentos. E fala muito sobre essa questão, né, de sermos viajantes e criadores de mapas. Ah, os lugares que a gente vai com as outras pessoas, ou até com a gente mesmo, né? Então, acho que é uma excelente leitura aí, justamente para contribuir nessa questão de se tornar cada vez mais consciente e se esquecer cada vez menos, né, de quem você é. Poder se sentir confortável, né, e pertencente, considerando todas as coisas que a gente vem vivenciando, né? Então, sobre isso para mim. E tu, Gi? Bom, eu amo a Brené também. Nossa, já li aqui alguns livros dela. Sempre. Acho que é um fã-clube aqui, né? É. Ela é muito boa, mas eu tô sendo diferente hoje. É um livro que me marcou bastante. Esse daqui, ele chama Os 4 Compromissos. É de Dom Miguel Ruiz. Eu já li ele umas 2 vezes, ele é bem fininho, que ele fala que, ele conta a história, na verdade, de um povo que é os toltecas, né? Então ele traz a filosofia tolteca, é um povo que vivia no México, e eles têm 4 compromissos que eles falam que, se você assumir com você mesmo, você consegue ter uma vida mais leve, mais plena, né? mais cheia. E são 4 frases, assim, que eu deixo aqui até no meu computador, todo dia eu leio elas, que é: seja impecável com a sua palavra, não leve nada para o lado pessoal, não tire conclusões e dê sempre o melhor de si. Então, e esse livro, ele explica, né, cada uma dessas frases, como você pensa sobre elas na sua vida, como você reflete. E para mim é um livro, foi um divisor de águas também, assim, é um livro muito importante. É um livro de cabeceira, porque eu leio ele direto, assim. Então, eu recomendo bastante. É um livro que eu gosto muito. E você, Ká? Bom, eu também sou a puxa-saco da Brené aí. Adoro bastante o conteúdo que ela faz. E dos livros que eu li,
Estou lendo um segundo dela, mas o que mais me tocou foi o A Coragem de Ser Imperfeito. Acho que ele está super conectado com aquilo que a Pri estava falando sobre a vulnerabilidade, né? Então, acho que a maioria de nós tem uma crença de que para ser aceito, você precisa ser perfeito. E aí você vai vestindo várias máscaras. E chega num momento que a gente não consegue lidar com tudo isso. E às vezes a gente até se confunde quem eu sou, né? Então, eu sou a pessoa que eu estou demonstrando, eu sou aquilo que os outros querem que eu seja, mas não o que eu realmente quero ser. Então, eu achei bem bacana esse livro, porque ele me trouxe um despertar grande sobre uma vida plena, né? Também conectado aí com o que a gente estava falando, uma vida plena de assumir as suas imperfeições, colocá-las para jogo ali e deixar que as pessoas te vejam assim como você é, a despeito dos seus defeitos ali, as suas dificuldades e os seus erros. Mas eu achei bem bacana entender e conectar isso em mim, porque eu acho que é isso que aproxima a gente um do outro, né? Então, eu não me aproximo de uma pessoa que eu vejo que ela é perfeita. Talvez eu admire e tal, mas a pessoa com quem eu me conecto é aquela que eu vejo que é de carne e osso, né? Então, esse livro foi bem impactante para mim. Que bacana. Não, olha... quando vocês estavam falando, vocês foram me inspirando, e eu fui acessando memórias aqui de quando eu tive algumas leituras voltadas para o meu eu feminino, né? E eu lembro que a primeira leitura que eu tive, eu não sei nem se é assim que se pronuncia corretamente o nome da escritora, é Miriam Kiss, se eu não me engano, de um livro que ficou famosíssimo na época, que era o Melancia, e contava a história de uma mulher, né, e Melancia justamente pela barriga, né, dela, que ela, após dar à luz ao primeiro bebê, ela foi abandonada na maternidade pelo companheiro, e ela teve que voltar para a casa dos pais, onde ela tinha mais 4 irmãs, e aí, como foi a volta dessa mulher, reviravolta dessa mulher, e ter que lidar com esse abandono do né, então, marido, as irmãs, cada uma com uma personalidade diferente da outra. E o bacana dessa leitura, dessa coletânea, que na época eu comecei a ler com uma forma muito inocente, estava muito em alta esse livro, Melancia, era tão simples assim, na minha adolescência, uma leitura bem gostosa de se fazer. E o legal é que, na sequência, a autora ela foi falando, contando histórias de todas as irmãs, né? E é muito legal porque cada uma tem uma personalidade, conta a história de mulheres fortes, e o último que eu ainda não li, inclusive eu tenho lá em casa, que conta a história da mãe. Então acho que é muito interessante isso, porque ela escreveu vários livros, mas ela se concentrou em contar a história dessa família, né? E aí, conforme vocês foram trazendo a inspiração de livros e tal, eu entrei em contato aqui com essa experiência que eu tive, que realmente foi uma experiência maravilhosa, e eu me identifiquei com cada uma daquelas mulheres, e por isso que eu fui, né, comprando, e virei super fã mesmo dessa minha primeira leitura, que eu tive em contato com o meu eu feminino, né. E fiquei apaixonada só pelas indicações que vocês passaram, por tudo. Aí eu queria saber, entender um pouquinho assim, tem toda essa experiência, né, que vocês entram em contato no workshop, e aí tem aquela questão do entendimento, imagino eu, de toda aquela experiência que é passada, e aí depois vem aquela vontade de compartilhar isso com as outras pessoas. E como fazer isso? Aí a gente tem um caminho, uma trajetória, como saber o que passar, de uma forma como passar, porque eu fiquei aqui apaixonada, eu queria saber um pouquinho como passar essa experiência, essa emoção para as outras pessoas que a gente vai mentorar nesse caso. E aí, a gente, eu não vou nem chamar ninguém, não. A Pri, eu vi que abriu aqui. Ai, a gente até fala, né, eu e a Lara, tem que dar uma segurada, viu, Val, porque a gente gosta muito de falar, né, mas eu vou compartilhar a minha experiência aqui em relação a se tornar facilitadora e até em relação à vulnerabilidade, né, então, para você se tornar facilitadora, eu fiz workshop em 2019 e só em 2020 que eu falei, não, vou assumir mesmo esse protagonismo de fazer a facilitação e vamos em frente. Para se tornar facilitadora, o Google, ele abre turmas. Geralmente é toda a primeira terça do mês, né? Então não são muitas vagas, então assim como a Kai e a Gi comentaram aí, tem
é uma batalha da inscrição, então a gente até fica tentando avisar aqui internamente na CIT, né? Acho que depois a gente coloca os links aí para vocês, mas é bem tranquilo aí no próprio site do AM Remarkable para fazer essa inscrição, tem todo o descritivo lá. O único ponto é que acaba rápido, então tem que ser bem rápido aí na primeira terça do mês, né? E é em inglês, então são dois pontos, né? É, esse é o ponto da vulnerabilidade, né, Lari? Vai lá. Porque, então, assim, acaba rápido as vagas, você tem que entrar logo, e eles ainda não abriram, e eu, às vezes eu sou procurada para a pessoa falar assim, mas não tem turma em português? A Google não abriu ainda turmas em português. Não abriu. Então, eles fazem, eles somente fazem as sessões em inglês. Então, lamentavelmente, para ser facilitador, as sessões são em inglês. Só tem sessões em inglês. Então, é até o ponto que a Pri comenta. Pri, se você quiser até comentar da sua experiência, acho que é bem legal. Sim, é. E aí, como é que funciona essa questão de ser em inglês, né? Acredito que a maioria já participou do workshop. Você entende, sabe sobre o que é o conteúdo. O conteúdo é sobre nós mesmos ali, né? Então, para se tornar facilitadora, você passa por um momento ali do próprio workshop que você já vivenciou ele em português. Então, não precisa ter esse medo. E eu tinha muito receio por medo de ter gente do mundo inteiro lá e será que eles vão me entender, né? E assim, gente, hoje em dia está tudo muito globalizado, né? A gente está aqui numa empresa multinacional, então a gente precisa se desafiar em relação à língua ali, né? E é aquela coisa. Se o outro entender, tá tudo bem. Não tem o inglês perfeito, né? Não tem fluência. Somos brasileiros, a nossa primeira língua é o português. Então, o inglês a gente está aqui fazendo o possível para se fazer entender. Então, acho não. Até essa palavra é o desafio para a gente tirar do nosso vocabulário, né? Então, o acho, a gente utiliza ele para dar uma minimizada no nosso dia a dia aqui, né? Então, até. Não quero dar de novo spoiler em relação ao workshop, mas vamos tirar o acho do vocabulário, porque a gente fala sobre nós, né? E aí a gente coloca o acho no meio da frase e aí minimiza os nossos feitos, as nossas entregas. Então, não acho nada. Contra fatos e dados não há argumentos. Somos todas aqui maravilhosas e fica o convite para todos vocês se tornarem facilitadoras. Deixem o medo de lado, né? O que você faria se você não tivesse medo? Então, a gente faria e conquistaria muita coisa. Então, é muito exercício aí, não só de autoconhecimento, mas de muita terapia na causa também, tá? Fica aí o testemunho. Eu acho que são muitas crenças limitantes, que acho que a Karina comentou muito, mas são muitas crenças limitantes e é um processo, né? Eu acho que ele pode começar com um workshop, ele pode vir antes do workshop, você pode estar no meio desse processo, você pode estar no início, você pode estar no final. O workshop pode ser o início, meio, fim, mas assim, são as crenças limitantes que nos param, né? E o medo do inglês é uma crença limitante. Síndrome do impostor, a falta do autocuidado, e o autocuidado eu não estou falando de você querer emagrecer, não, é a gentileza, e isso quem já fez o workshop comigo sabe que eu repito isso muito, é a gentileza com nós mesmos, é o que eu sempre falo, se alguém que trabalha com você está doente, o que, que você fala para ele? Vai descansar. Você não está bem, vai descansar. Agora, se você não está bem, o que, que você faz? Você trabalha, porque você tem que trabalhar, você tem que estar lá, você tem que estar inteiro. Né, Pri? Como você falou para mim ontem, aliás. Vai descansar, Larissa. Né? E o que, que eu fiz? Não fui. Mas então, mas é a gentileza, é o autocuidado que a gente deixa de lado. E é um processo que a gente tem que fazer. E é o processo que a gente faz. Isso está muito ligado também com o livro que a Cá trouxe, com a coragem, que é a coragem de ser imperfeito, que é o faça acontecer, que são todos esses pontos que a gente traz para a gente, que a gente tem que incorporar. São esses livros que a gente traz, que a gente tem que trazer para a nossa vida. Que é trazer para dentro de nós isso.
que são essas frases, isso que tem, nós temos que incorporar, a gente tem que nos amar efetivamente e cuidar de nós mesmas, que isso que é o fundamental. E no fundo, esse workshop é isso. Olá, e até dando uma tranquilidade assim, né, que às vezes o inglês já assusta mesmo de primeira, mas assim, eles dão um monte de conteúdo para o facilitador ler, então em um outro momento, se ele quiser, sei lá, jogar aquele conteúdo, traduzir, então acho que tem bastante bagagem, tem bastante pessoas no Brasil que são facilitadoras, dá para trocar figurinha, tem uma comunidade no LinkedIn, então internamente a gente tem essa rede, mas fora da CIT também tem uma rede de apoio muito grande. Tem, desculpa, Val. Não, pode falar. Tem, inclusive, a possibilidade também, né, de você ser uma co-facilitadora. Passou pela jornada para se preparar, né, como facilitadora. Fui lá, mas estou insegura, né? Quero participar, quero conduzir meus workshops, então a gente tem essa possibilidade, né? Tipo, ah, estou no meu início da minha jornada aí como facilitadora, vou parear com a Lari ali, né? Vou fazer uma divisão do trabalho, né? Justamente para pegar um pouquinho a forma como a Lari conduz, e daí, né, de repente depois pego com a Pri, enfim, como a Ká falou mesmo, tem essa rede de conexão de todas as facilitadoras, então a gente pode ir se fortalecendo até conseguir voar solo, né, e conduzir os workshops à sua maneira. Então também tem isso, né, como parte da jornada. Legal. Gente, eu queria saber, que eu fiquei empolgadíssima, curiosa, e achei pouco. Eu sei que vocês trouxeram bastante coisa aqui, mas eu fiquei muito, nossa, interessada, querendo saber de muita coisa. E eu queria saber uma coisinha que a Pri falou, e é uma coisinha surpresa aqui agora, tá? Que me chamou muita atenção. É, porque nós, mulheres, a gente tem essa questão da autocobrança, né? Que já vem da gente, aí vem de fora, vem da sociedade. Como se desenvolver, crescer, aprender? E aí uma palavra que vocês acabaram de usar, descansar sem culpa. Como fazer isso? Porque a gente é tão cobrada, e aí eu sei que a gente, às vezes, tem aquela sensação, eu vou descansar, mas vão estar achando que eu tô, né, com preguiça. E como é que faz isso? Terapia? Para mim, terapeuta, vai falar isso? Gente, não, mas muito, muita terapia. Aqui em casa, todo mundo é terapeutizado. Até meu filho de 11 anos, está todo mundo na terapia, que é fundamental. Muito bom, Lari. Compartilho do mesmo sentimento. É, tem uma questão muito de maturidade, né? É, a gente às vezes fala que ignorância é uma bênção, mas nesse caso, não. Nesse caso, quanto mais informação... Quanto mais conectadas a gente tiver, eu aprendo, eu falo que em 2 anos de CIT parece que potencializou 10 anos assim, a minha vida, a minha carreira, tanto pessoal quanto profissional, em relação às pessoas que estão aqui, o quanto me puxam, né? O quanto a gente consegue puxar outras pessoas, então tem muito da escolha em relação a onde você está, o que você quer para o seu momento, a gente fala muito de planejamento de carreira, né? Que a gente precisa se planejar, então... Primeiro, se eu não me conhecer, como é que eu vou fazer um planejamento de alguma coisa, né? E aí, se eu não me conheço, como é que eu vou dar um próximo passo? Para onde que eu vou? E aí, qualquer lugar é lugar, se eu não souber, né? Ou eu vou estar vivendo o planejamento de outra pessoa, vou estar trabalhando para que essa outra pessoa seja promovida, alcance algum sucesso, né? Acho que no talk anterior acho que a Rayura comentou alguma coisa em relação a isso de... querer mais, né, de próximos passos. Então, essa questão do workshop, ela foi fundamental para mim em relação a essa questão de carreira, de acreditar no meu próprio potencial. Então, eu só consigo dar o próximo passo passando por terapia, sabendo quem eu sou, né, porque às vezes a gente se assusta, nossa, mas eu sou tudo isso mesmo, né, e aí duvida um pouco. Então, a gente precisa dessa questão dos feedbacks, que aqui dentro a gente compartilha muito. Então, externamente não é tão comum, né? Às vezes a gente vai dar um feedback mais negativo, né? A gente costuma
como a Lari disse, né? A gente xinga e briga muito com a gente mesmo, mas o outro, às vezes, a gente dá um feedback positivo e tal, mas não é muito cultural, né? Então, a gente precisa trabalhar essa questão do feedback. Então, vamos dar feedbacks positivos, né? Vamos falar o quão incrível é o trabalho do outro, reconhecer esse trabalho, mas também o da gente. Então, a questão do workshop, ela é para olhar para nós, mas que a gente possa fazer esse exercício externo também, que ele é fundamental. O Val até colocaria a palavra limite aí também na discussão, né? Então, assim, se eu sei quem eu sou, então eu coloco alguns limites, eu faço escolhas, né? Porque claro que você fala sim para uma coisa, necessariamente você está falando não para outras também, né? Então, acho que limite é uma coisa legal de estabelecer em qualquer relação. Ô, Cássio, você me permite só, eu não lembro a pessoa que me falou. Se estiver assistindo, coloca aí no chat, por favor. Mas tem um exercício do sim e não. Eu vi isso aqui na CT, alguém falou. Eu não lembro quem, me desculpa. Mas você pega um papel, escreve sim de um lado, não do outro. E aí, quando você tiver que tomar uma decisão ou fazer, falar sim ou não para alguma situação, né? Você olha para o papel, se você fala sim para a pessoa ou para a situação, você está falando não para ti. E aí você vira o papel, se você fala não para o outro ou não para a situação, você está falando sim para você. Então, é um exercício que eu tenho colocado no meu dia a dia e faz muito sentido. Ele é um exercício bem provocativo em relação ao sim ou não. Porque nós, mulheres, temos uma tendência de falar sim para tudo, né? E aí a gente sobrecarrega. É a gentileza, né, com a gente. Não é? Eu também. Você sabe que eu não conhecia esse exercício do sim ou não, não. Eu aprendi a falar não do ano passado para cá, mas esse ano eu estou uma maravilha. Devia ser até estudada. E não com responsabilidade, que eu acho que é isso que é mais legal, né? Então, é saber dosar. Então, eu estou muito feliz esse ano em dizer que eu até aqui, 2022... Eu estou me saindo muito bem nesse papel da dosagem, do sim, do não, né? E, assim, eu estou cheia de vontade de muito mais coisa, e eu não estou olhando para o relógio, estou deixando aqui seguir, ninguém está falando do meu ponto, e eu não quero saber, e eu quero saber, eu não quero saber, e quero ao mesmo tempo, que a gente pode continuar, como que a gente pode levar isso para as pessoas, se tem a possibilidade de a gente fazer alguma coisa, se tem alguma coisa. Ai, sessão, não sei. Val, cortando total aqui, eu vi um comentário aqui da Marlena, que eu acho importante a gente falar sobre. Ela está falando aqui, gente, me identifiquei, como descansar sem culpa, assistir série jogada no sofá sem pensar que tem meio mundo caindo, precisa disso. Então vamos lá, tem uma das coisas que eu gosto de falar sempre, que é a importância do pensamento difuso. A gente acha que a gente tem que estar produtivo o tempo todo para poder tá seguindo no seu adiantamento pessoal, profissional. Em muitos momentos a gente acaba desconsiderando a importância de assistir aquela série jogada no sofá, porque às vezes esse pensamento difuso, tu dá espaço para as coisas acontecerem, que vai possibilitar que tu faça conexões quando tu está aprendendo algo novo, que tu tenha insights, né? Por isso que às vezes a gente, quando está no banheiro, vem uma ideia para resolver aquele problema, ou quando a gente está dirigindo, né? Então a gente precisa se permitir essa questão do dolce far niente, né? Da doçura do não fazer nada. E precisamos de espaço para falar sobre isso. Porque a gente muito pouco fala sobre isso, né? A gente imagina que, ainda mais em período pandêmico, que está todo mundo nas suas residências, sempre super produtivos, assistindo todas as séries, ouvindo todos os podcasts, lendo todos os livros, e na verdade não, né? É super importante a gente manter esse equilíbrio entre a nossa vida pessoal e profissional. Teve um negócio que meu marido falou, que até hoje eu nunca vou me esquecer. Ele virou e falou para a gente assim, por mais que a gente sente todos os dias na frente do computador, nós somos atletas de alta performance. Então, a gente precisa cuidar da gente na sua totalidade, né? E permitir esses espaços onde a gente possa
está exercitando as nossas diferentes versões, né? Então, só fazendo esse parênteses aí com o que, a Marlena trouxe. Obrigada, Roberta. E a gente está caminhando para o fim. Ai, gente, passou tão rápido para mim. Nossa Senhora, parece que eu estou aqui há 2 minutos. Estou chateada, hein? Mas eu queria saber de vocês aí, palavras finais. Querem se despedir, deixar algum recado, falar alguma coisa? O pessoal que está nos acompanhando. Ô Val, só pegar o gancho da pergunta anterior, tá? Acho que alguém vai compartilhar um link aí, a gente vai disponibilizar algumas sessões externas de workshop aí Remarkable. Então, fica o convite para todo mundo que estiver aí, tanto CIT quanto não CIT, convidem amigos, amigas, todo mundo, é para todo mundo. Eu só posso agradecer por estar aqui, por compartilhar. Eu acho que quanto mais compartilhamento, mais a gente aprende, ensina, cria repertório. Enfim, só agradecer mesmo, gratidão, obrigada mesmo, Val. Vocês são incríveis, obrigada aí aos intérpretes, todo mundo que organizou. Thaís, Camila, vocês duas apresentadoras arrasaram, todo o backstage aí também. Muito obrigada mesmo pela oportunidade. Ah, o que eu tenho para falar é, gente, acho que... Evento sensacional, eu estava vendo, assim, só me emocionando com essas mulheres lindas, perfeitas, que vocês escolheram a dedo, só gente sensacional, não estou nem falando daqui, não, tô falando de todas as lutas sensacionais, e assim, é muito importante que esses eventos são necessários, e eu acho que o Dia das Mulheres, ele é fundamental para que a gente lembre de que, e não é só um dia, é sempre, eu acho que... Feminismo não é uma questão de luta que as mulheres querem o lugar dos homens e nem o que seja, mas é igualdade. É uma questão de ter os mesmos direitos, de ter o lugar à mesa, que é o que a gente já falou e falou algumas vezes aqui, é ter o lugar à mesa. Então, é o lugar de privilégio que... A gente vê que se tem muito e que a gente tem que lutar para se ter o mesmo lugar. Então, uma mulher na tecnologia que não tem. E assim, eu como mulher branca tenho um privilégio muito maior do que outras mulheres que não têm. Então, eu tenho muita coisa que eu não sei o que acontece. Mas também, por outro lado, eu como mulher... Tive que lutar muito mais do que um homem na tecnologia e já estive numa sala e já escutei absurdos, Priscila também, que já me contou. Então, assim, a gente escuta coisas que são absurdas, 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 e no workshop a gente escuta coisas mais absurdas ainda, e é por isso que é importante. É o copinho cor-de-rosa quando a gente não quer o copinho cor-de-rosa. Se a gente quiser, ok, mas quando a gente não quer, não é ok. Então, por isso que é tão importante a gente falar esse tipo de coisa. E esse evento é sensacional, e por mais eventos assim, acho que é isso. E obrigada demais, gente. Bom, eu estou honrada de fazer parte desse momento. Eu não consegui acompanhar todas as palestras, mas eu consegui acompanhar a primeira e foi assim, sensacional. Tenho certeza que as demais também. Então, já estou anotando aqui para acompanhar, porque eu tenho certeza que o conteúdo foi o máximo. Estou me sentindo honrada por ter compartilhado um pouquinho da minha vivência aqui e por ter, de alguma forma, me conectado com as pessoas que estão aqui nessa sala. Então, queria agradecer a vocês, porque todos vocês tocaram a minha história, de alguma forma. E quero que a gente continue aí nessa luta. Eu acho que hoje é um dia que a gente relembra sempre essas lutas, mas a gente tem muita coisa adiante. Então, acho que é força para os próximos dias e para as próximas lutas. Bom, agradecer também, gente, estou muito feliz de estar aqui, estar assim, nessa mesa com essas mulheres é maravilhoso. Vocês são incríveis, vocês são maravilhosas. E um recado para o pessoal, né, esses eventos a gente está chamando de protagonismo de carreira, então para as mulheres que estão começando, principalmente, né, olha para essa tela que vocês estão vendo aí, são mulheres que começaram, né, ninguém começou no cargo que nós estamos hoje. Nós não começamos no momento que nós estamos hoje, né? A gente também teve medo, a gente enfrentou muita coisa, como disse a Lari, né? A gente ouviu muita coisa, e a gente não está sozinha, né? Então, hoje, olha para sua pele e tenha certeza que vocês vão ter esse apoio, né? Então, olha, se vocês não têm onde vocês
no momento que vocês estão, né, no local que vocês estão, busquem essa rede de apoio. Tenho certeza que todo mundo que está aqui está mais do que aberto para conversar, para dar esse apoio, para estender essa mão para vocês. Contem com a gente. E é isso. De bola. É, quero agradecer aí, estou chegando, né, na CIENT ainda e recém em passos iniciais de conexão com essas super mulheres que fazem parte dessa iniciativa. E uma coisa com certeza a gente tem muito, muito, muito em comum, que é o comprometimento a fortalecer pessoas, né, para adquirir conhecimento, habilidades, confiança e o suporte necessário para se sentirem vistas, ouvidas e entendidas. Então, esse dia em especial é sobre as mulheres, né, e que a gente possa seguir aí com essa mesma energia e essa entrega, criando esses espaços para poder desconstruir esses vieses que fazem parte ainda da humanidade, muito, né, e que ano que vem seja melhor ainda, que a gente esteja quebrando cada vez mais esses vieses e o futuro para onde a gente esteja caminhando seja para todo mundo. Isso aí, gente, acabamos. Muito obrigada. A sorte minha que eu tenho vocês no meu dia a dia. Tá? Então é isso, obrigada, um beijo, vamos comemorar nosso dia. E para vocês que estão aí de casa, eu queria convidar agora no palco novamente comigo, Camila. Tô chegando. Oi, gente. Bom, que coisa, hein, Val? Nossa, foi maravilhoso. Que evento, gente, que isso. Tem 3 semanas que eu não durmo. Mas que delícia de evento. Prazer enorme ter todos vocês assistindo. Obrigada, Val, por ter ajudado aqui, né? Por ter participado. Esse evento é nosso, esse palco é nosso. Falamos muito hoje sobre ter lugar à mesa. Então, hoje a gente criou essa mesa. Especialmente para que todas as nossas mulheres CIT pudessem ser representadas nesse evento, pudessem ter esse lugar à mesa. Agradeço a todo mundo da organização, João, Leandro, Thaís, Caio, Mai, Antônia, galera que ajudou a gente aí a organizar esse evento Latam. Esse evento faz parte de uma ação global, então durante o mês a gente vai ter mais eventos, né? A gente vai ter evento nos Estados Unidos, vai ter evento em Londres, então fiquem atentos também a nossa programação mensal. Isso aí, pessoal, muito obrigada. Eu tô aqui com muito orgulho, né? Segunda edição. E é isso aí, não esqueçam de verificar a nossa edição também, que foi de Black People, né, no YouTube. E continuem nos seguindo. Muito obrigada, foi um prazer. Um beijo para todo mundo que assistiu e ficou com a gente todos esses momentos. Obrigada, gente. Até a próxima. Tchau, tchau. Tchau. Anything for me. Who in the world, girl? So-